transformação, pela qual o Uruaçu vem passando, é uma conquista de todos nós. Temos orgulho de viver em uma cidade cuja gestão se tornou exemplo para Goiás. Exemplo porque paga os salários em dia e honra todos os direitos adquiridos pelos servidores públicos. Exemplo porque deu um choque de gestão e modernidade na administração municipal e quitou mais de 30 milhões de reais em dívidas deixadas pela administração anterior. Exemplo, porque cumpre o piso nacional dos professores, piso da enfermagem, piso dos agentes comunitários de saúde e agentes de endemias. Exemplo, porque investiu pesado na educação gerando vagas nos semeis com a construção de novas unidades e reforma e ampliação das demais. Exemplo, porque comprou vários ônibus para o transporte escolar. Criou o programa vitaminando a educação e fez concurso para centenas de vagas para a educação. Exemplo. Porque acabou com a frota sucateada ao investir mais de 7 milhões de reais na compra de várias patróis, retroescavadeiras, pás mecânicas, tratores com implementos agrícolas, caminhões caçamba, ônibus, veículos, ambulâncias e caminhonetes. Exemplo, porque realizou os maiores shows da história de Uruaçu no Carnaval: Temporada de Férias, Arraiada Solidariedade e Show da Virada. Exemplo, porque respeita todas as religiões e todas as instituições. Uma administração exemplo para Goiás, porque investiu para valer no esporte profissional e amador. Exemplo, porque transformou a saúde com o corujão, melhor em casa, mãe que cuida e muitos outros investimentos jamais vistos em nossa história. Exemplo, porque cuida das famílias carentes com o gás solidário, pão na mesa, viola de ouro e tantos outros programas sociais. Exemplo, porque cuida do homem do campo com máquinas, construção de pontes, melhoria nas estradas, transrural construção de praças e pavimentação asfáltica nos povoados. Exemplo: porque fez de Uruaçu uma cidade 100% pavimentada ao asfaltar 16 bairros que antes estavam na poeira. Exemplo: porque recapeou mais de 60% da cidade e construiu dezenas de praças. Exemplo: porque está levando um ginásio de esportes para cada região da cidade. Exemplo porque avançou e hoje está entre as cidades com melhor qualidade de vida em Goiás. Exemplo porque se transformou em uma das cidades com maior geração de empregos em Goiás. Com o avanço do agro, comércio, indústria e prestação de serviços, Uruaçu se tornou exemplo porque agora é o maior polo em saúde pública e privada do norte de Goiás. Nosso compromisso com o Uruaçu continua e com muita determinação vamos defender o legado de uma administração que transformou nossas vidas e as vidas de nossas famílias. Uruaçu, exemplo para Goiás. FC e já abrindo com um o jargão, né? Aqui na TV Zona FC, o Lu Futebol Clube sempre joga em casa. Temporada 2024. O Azulão do Norte na disputa do Campeonato Goiano, categoria Sub-20, segunda divisão, realização Federação Goiana de Futebol. Hoje, o Azulão estreando contra o goianense Esporte Clube, estádio Valdeir José de Oliveira, na cidade de Goianésia. E nós, da TV Azul FC, toda a sua equipe. Daqui a pouco estarei é, escalando aqui também, assim como a ficha técnica do jogo, né? a equipe A, a equipe B, a equipe da casa, a equipe visitante, a arbitragem, enfim, até a escalação também da nossa equipe. Antes, professora Maurídia Soares, seja bem-vindo, muito boa tarde. Nesta data, o que? Eu costumo falar data histórica, né? porque toda data que marca o início de qualquer projeto se torna né, histórica. E hoje. Dia 15 do mês de março de 2024, temporada 2024 no ar, professor. Boa tarde. Boa tarde, Mota. Boa tarde, Christian. Boa tarde a todos os integrantes aqui da TV Azulão. Novas contratações, alguns foram vendidos para o exterior, né, Mota? É verdade, é A TV é Azulão, ela fez sucesso, né? Então... Fez é, isso, está fazendo é, escola, né? Justamente, né? Só o apresentador e o comentarista que continuam com os mesmos, né, Mota? É, os mesmos de sempre. E, mas com muita Mais alegria, experientes. Com muita alegria, com muita satisfação. Começamos mais uma jornada, agora com o Sub-20, né? Novamente Sub -20. com o Sub-20. É, o terceiro ano seguido do, do Azulão... Sub 20 uma vez, sub 17 na outra, sub 20 novamente agora, né? E, e nas bom... duas situações chegando à semifinal. As semifinais e no, e no profissional também, né? Também. Então agora nas já duas. está na hora da agora daquele degrau a mais, avançar né? um pouquinho pra mais. Avançar né? mais um pouquinho, chegar numa grande final, conquistar um título importante para a cidade de Uruaçu. e vai ser os azuis, né? O azulão do norte quanto o azulão do vale. É né? os blues. Os blues. Eu estava olhando, né, o Mota? O... Olha, imagens do estádio Valdeir José de Oliveira. Te interrompendo, lindo, né? professor, lindo, se estádio. me permite. É, estádio que acabou de sediar jogos do Campeonato Goiano da primeira divisão. Passou por uma reformulação recentemente. É o nosso amigo João Cajá, sempre que participa com a gente no programa esportivo da Uruaçu FM, o Papo de Bola, pra, apresentado por nós. E ele é, falava dos investimentos aí na cidade de Goianese, as melhorias né, que receberam o estádio. Ou seja, o Uruaçu vai jogar no estádio bom, professor, numa cidade é, de porte médio. Goianésia hoje tem 73.707 é. habitantes, de acordo com o último censo, né, que começou em 2002 terminou no final do ano passado, devido à pandemia, verba que não foi aprovada em ano anterior, tá? Aí, mas é uma conversa para outra história. Mas set pouco mais de 73.700 habitantes, uma cidade industrializada, é, muito é, bonita, muito bonita, boa de se viver, uma, uma uma lagoa lá. Se nós temos o Lago Serra da Mesa, eles têm a lagoa lá também. Assim como Porangatu tem a sua lagoa. Enfim, a cidade de Goianésia, a gente vê lá o trio de arbitragem. Falta um, falta o quarto árbitro, né, professor? é O quarto árbitro já deve estar aqui na, na, na beira do campo. <laughs> na já, posição, olha ó, ele aí. Ó. Já no rodapé da tela. Organizando a entrada de todas as equipes, das delegações. Enfim, ó, Gilberto Caetano ali já também aparecendo. Treinador, né, do, na, treinador do time. Treinador do futsal Futebol Clube. Moto, eu, eu, eu sou meio suspeito para falar de Goianesa, porque. Eu lecionei durante dois anos lá na UEG de Goiânia, no curso de Educação Física. Né? Perfeito. E fui muito bem recebido por aquela cidade, uma cidade muito bonita, muito organizada, mota. As ruas largas, ruas assim, ó, iluminadas. Uma vez, eu andando à noite na rua lá, o farol desligado. Eita. Quando eu percebi, sabe por quê que eu percebi? Eu percebi que o farol estava desligado, mas eu, não, eu estava tudo tão claro a cidade que eu não percebi que precisava ligar o farol à noite, nota. E... A polícia que te avisou foi? <laughs> Acho que foi os alunos que gritaram: professor, o, o farol tá apagado, desliga o farol. Mas eu, inclusive, moto, uma das maiores homenagens que eu recebi na minha vida como professor foi em guanésia O nome da turma de educação física, da primeira turma de educação física de Goianésia, recebe o nome de professor Amalia de Soares, está placa. bacana, é? que homenagem. Na UEG, no primeiro andar lá do UIG, da UEG, lá de Goianésia. Mota, mas o Azulão hoje dá um pontapé importante, né, nessa busca de esse título histórico para a cidade. Histórico não, porque o Ouro Azul já foi campeão goiano sub-20, né? Lá nos lá idos anos, de? Nos anos 80. Na final, inclusive, foi lá em Catalão. Ouro Açú, 90, anos 90. É, anos 90, é. lá em Catalão, onde nós ganhamos da, da equipe de Catalão, fomos campeões e no ano seguinte nós fomos vice campeões. Sendo que o último jogo foi contra a equipe de Itumbiara, lá em Goiânia, o Uruaçu eh, precisava vencer e o Itumbiara jogava pelo empate. O jogo ficou 0 a 0 Moto. Está aí, professora Maurídia Soares, o quarteto de arbitragem de árbitros ali no centro do gramado, posando para aquela fotografia. Antes a gente falava assim: essas fotos aí não saem em lugar nenhum, né? Agora já sai nas redes sociais, pelo Instagram, menos. Né? Então, desses árbitros, é o que mais bomba são as fotos. Cara. Exatamente. Hoje o já falou que os dois azulanos, um confronto, os blues. Só que o Açores vai estar de branco, né? O time entrando em campo aí e tal. O visitante, né? Ao nosso Juliano César, camisa azul aí, representando a nossa TV Azulão FC. Fotógrafo aí da, da, da equipe do Azulão, da, da nossa equipe, enfim. Nesse pré-jogo, o Azulão entrando em campo, está aí o capitão do time, o Marcos Gabriel, né? É, é zagueirão o aí. Marcos Gabriel, que é lá de Vianópolis, Mota. Vianópolis. É, o ano passado ele jogou. Tem uma primeira... boa base é, em Vianópolis, hein? Ele jogou a primeira divisão ano passado do, do Sub-20. Com certeza Vianópolis é em, em massa hoje, professor, na nossa audiência, que quando tem um jogador assim da cidade, representando a cidade, é, é a é essa altura do campeonato, o link da, da, da TV Azulão já, já, já chegou nas mãos de todo mundo. O pessoal vai lá no YouTube, quem está vendo no celular agora, eu queria ver maior e maior dimensão aí, é só ir lá na, na TV, vai lá na TV Smart, vai lá no Pesquisar, digita lá Uruaçu e Goianese ao Vivo Sub 20. Já apresenta lá as opções, você clica, abre na sua telona aí, no seu Cinemax, em Casa TV Azulão FC. Mas, professor, agora 15 horas e 25 minutos, vamos trazer as escalações. Falávamos em ficha técnica, o azulão que hoje vai de branco. E o outro azul Goiané Sport Clube, que é conhecido como Azulão do Vale, vai de azul. Até porque joga em casa e tem essa preferência, professor. Vamos portanto, as escalações. Vamos lá, vamos começar com o time do, do, do Azulão do, do Norte ou o Azulão do Vale? Vamos é com o time. Tipo, como a gente criou o jargão aí, na TV Azulão, Uruaçu Futebol Clube sempre joga em casa. Vamos começar com o Uruaçu. Uruaçu então, ó, o Uruaçu, olha o Sávio lá, com a toda técnica. <laughs> é, vamos lá. Sábio está de Azulão aí, olha. agora, esses meninos de hoje, é, eles, eles, os pais, né? Colocam uns nomes muito avançados, né? É, Eu gostava rapaz. quando o jogador chamava João, José, é, Mané, Joaquim, Manel. Mané. Mas vamos lá. O goleiro é o Mike. O Mike que é lá de Goiânia, moto. Ele foi treinado pelo Fernando, ex-treinador do goleiro do Açúcar. Então tem jogava... boa procedência. É, ele é o Mike, número um. O número dois é o Luiz Henrique, lá da cidade de Mutunópolis. Um abraço à cidade de Mutunópolis, aí, nosso amigo Nenê. O número três e capitão é o Marcos. Ele é de Vianópolis. O Kaique é o número 4, ele que é da cidade de Mara Rosa, 17 anos, Mota. Mara Rosa, capital do açafrão. Joga muito, e agora é a capital do ouro, né, também, né? Do ouro né? e do cobre, exatamente. O volante número 5, Igor Henrique, o número 6, 12, o lateral Danilo Rian. Número 7, Vitor Gabriel, ele que é da cidade aqui de Uruaçu, Mota, o nosso Vitor Gabriel, Gabriel. Número 7. Número 8, Caio, o Caio, ele morou em Uruaçu há muito tempo atrás, e estava agora morando em Brasília, voltou para a cidade de Uruaçu. Caio, número 8. Número 9, Hugo. Número 10, Brendo. Número 11, Cauã. Ele que é... é um ponto muito rápido, moto. Eu estava assistindo o um jogo amistoso entre eles e o time aqui da cidade de Iruaçu. Joga muito. Se eu tivesse que perguntar, professor, quais os três jogadores que eu posso pegar como referência para a narração aqui que vão destacar no jogo? Antes da bola rolar, quando todo mundo é japonês, professor, para a maioria. Número, o número 9, o Hugo. Hugo, um centroavante muito forte. Eu vou até destacar canhoto. Rapidinho, que tem a escalação do Goianésia. É, esse número número 11, o Cauã, ponta, ponta direita, né? Uhum. Também. E eu gostei muito também do lateral esquerdo, o Danilo, o Rian, bate bem na Danilo, bola. Rian. viu? Seria os três, a princípio, né? Vou te cobrar no final, professor. Escalação do Goianésia. Vamos lá, Goianésia, rapidinho. Número um Gabriel. Número 2, Felipe Midor. Número 3, Galileu. Número 4, André. 5, Mikael. Meia dúzia, Kekel. 7, João Vitor. Número 8, Caio. Número 9, Vicente. 10, Iago. Número 11, Cauã Silva. O técnico, Marcelo Freuder. Arbitragem do jogo. Vamos lá, o árbitro principal, Murilo Augusto. Primeiro auxiliar, João Vitor Santos de Oliveira. Segundo auxiliar, Douglas Amaral de Oliveira. E o quarto árbitro, Rafael Washington. Está aí, portanto, as escalações, o, a ficha técnica de Goianese Esporte Clube e Uruaçu Futebol Clube. Campeonato Goiano, categoria sub-20, na segunda divisão. Realização: Federação Goiana de Futebol. Abraça você ligado aqui em Uruaçu, nos comércios. Haja vista que é um horário, horário comercial, né, professor? Horário, é, digamos que a maioria aí do, dos brasileiros e logo digo os uruaçuenses <laughs> estão no trampo, estão no trabalho. E com certeza tem a opção de estar acompanhando através da TV Azulão FC. Se não no, na sua TV normal, né, através do aparelho celular. Outro time que está escalado é o nosso, né, da TV Azulão. Está aqui na narração Eu Mota Filho, ao lado o professor Amaurídia Soares, Christian Ribeiro na Coordenação Geral, tem o Juliano César, já apareceu na tela aí da TV Azulão FC. Fazendo os trabalhos de registro de imagens, lá no Valdeir José de Oliveira, o nosso fotógrafo. Tem o Zé Neto gerando imagens. E tem também o Tiago França, né? Tiago França, reforçando aí. Voltou, agora. voltou retornou, já trabalhou com a gente aqui. É, teve emprestado para o exterior, foi para a Europa, como diz o professor Maurício Soares, e agora voltou. Faz parte aqui da TV Azul FC. E eu quero abraçar aqui um ex-companheiro nosso, está lá em Rio Verde. Está acompanhando a gente aqui também, né? Daqui a pouco a gente fala de quem é, de quem se trata. Agora 15h29, professor. Pelo meu. Iniciado o jogo no Valdeir José de Oliveira. Bola rolando ali no setor de defesa da equipe do Goianese Esporte Clube. Trabalhando na cozinha, bola esticada para frente, torta ali se perde para arremesso lateral. Em lateral, vai chegando o jogador Luiz Henrique da equipe do Azulão, que hoje está de branco. Você que ligou a TV agora, o está jogando de branco, senhoras e senhores. Professor, a sua primeira impressão. O Uruaçu foi para cima, moto. Já tem uma primeira chance de gol aí, na bobeada da, do goleiro da equipe do Goianese, o Gabriel, né? O Uruaçu começou com a proposta de não deixar o time do Goianese sair jogando. Mas neste momento, quem parte para o ataque é a equipe do Goianese Esporte Clube. Bola sendo trabalhada ali no setor de meio de campo. Recomeçada no setor de defesa, a gente vê ali que, é, pelo menos nas arquibancadas, no é, inverso ali da, onde fica, ficam as cabinas de rádio, né? até porque o sol é, é a pino ali, é, a gente não vê praticamente ninguém, né, professor? E é uma arquibancada nova, né, Mota? essa aí, né? Para aumentar a capacidade da, do, do público lá na cidade de Goianésia. O povo gosta de ficar mais é do lado de cá mesmo. Do lado das cabinas de rádio, TV e internet. Pro ataque a equipe do Goianésia. Na hora do bloqueio ali, a bola por último ainda bateu em um jogador de azul, azul do Goiânia lateral, para a equipe do Uruaçu Futebol Clube na temporada 2024. Aqui na TV Azulão FC. Uruaçu Futebol Clube sempre joga em casa. Abraçando você acompanhando a gente aí Mara Rosa, em Porangatu em Estrela do Norte, na cidade de Mutunópolis, você de Santa Terezinha, São Luís do Norte, Niquelândia, você em Barro Alto, você em Séries e Alma, aí em Goianésia, com certeza, muita gente de Goianésia também acompanhando a gente, muito obrigado pela audiência, professora Amaury Dias Soares, ultrapassando aí dois minutos de bola rolando, a gente quase não falou aqui da quanta formação da equipe, professor, o senhor pode ir ao longo da nossa transmissão e trazendo informações pertinentes ao modus operandi, né, do Uruaçu Futebol Clube, ou seja, a forma de que tal qual o Uruaçu utilizou para formar a sua equipe, partir para o campo de ataque, mas ser é muito perigo sendo levado à defesa da equipe do Goianese. professor. Bota é, é, essa garotada do é uma equipe que foi formada recentemente, tem menos de um mês de treinamento, né? A equipe do Goiânia pode levar uma certa vantagem, que a equipe do Goiânia já vem formada desde o um ano passado, onde ela disputou a Série A, né? Com certeza vários jogadores aí do Goiânia é, se mantiveram na equipe ainda sub-20, o Goiânia que foi rebaixado da Série A para a Série B do sub-20 no Goiano. Esse né? rebaixado me chama a atenção. Goiânia disputou portanto a primeira divisão. Dessa competição foi rebaixado para a segunda divisão, que é essa a qual o Uruaçu se encontra, tanto é que os dois estão se enfrentando. É bom que se diga, né, professor? É, e lembrando, Mota, que o grupo do Uruaçu aqui, ó, é um grupo muito forte, né? E só classificam dois, né? Então o Uruaçu tem que começar a Não somar. são Quatro, professor, de cada grupo, classifica. Parece que vi no regulamento lá, quatro de cada quatro, grupo? Mota. Quatro Eu equipes. Vou ter que conferir que nós temos é. Goianésia, Uruaçu, Canedense, Iderlandense, Jaraguá, Abadia. Bela Vistense de e Itaú Sul, né? É. é. Então são quatro, né? São quatro, Vamos são depois. oito equipes no total, aí tem o mata-mata nas mata, quartas né? de final, até, até o último jogo aí, né? E os dois melhores, se eu falo, vão subir para a primeira divisão do ano que vem, no sub 20, e os dois últimos vão, não tem, não tem terceira divisão, não cai, né? Não permanece. cai, né? Pelo menos isso, né? Exatamente. A equipe do Azulão ali tentando partir para o campo de ataque, o Luiz Henrique tentava... Chegou na interceptação Micael, jogador da equipe do Goenésio o rebote né, com a equipe do Azulão. Atenção ali pelo setor direito. Chega ali no setor de ponta, como se fosse um ponta direita. Limpou! Bateu pertinho da trave esquerda. Ali do goleirão da equipe do Goenésio o Gabriel. E ficou sentindo ali o jogador do Azulão, o professor Amaury de Soares. É, me parece que é o centroavante, né? O Hugo, número 9. Exatamente. Hugo, número 9, tentava e, jogada lá, tentava não, até que ele foi levando, foi fundo, foi vão como se diz. E acabou pegando mal na bola, mas foi uma boa jogada da equipe do Azulão. E ele é muito forte, esse menino, Mota. Inclusive, ele é um dos, foi um dos grandes destaques nos dois jogos aí que tivemos, aí, o amistoso lá na cidade de Barro Alto e também aqui na cidade de Uruaçu. Entrando em campo ali, o, o hoje-massagista improvisado, professor Anderson Dutra. É, né, Numa velocidade total, tá. É. É. Me lembro o saudoso Mudão Moreno, né? Nosso glorioso Mudão Moreno, que Deus o tenha. Boto, nesses, nesses primeiros minutos aí, nós temos aqui cinco minutos agora, durou açúcar. O que mais pegou na bola, pelo menos, foi o número 11, né? O Cauã. Ele, é, que é um ponta muito rápido, como eu falei pra você, sabe? O Cauã também é um, um, um jogador aí muito versátil. Está ali sendo atendido, Hugo, pelo professor Anderson Dutra, hoje improvisado como massagista, sob a observação do árbitro do jogo, o Murilo Augusto Nunes Costa. Como caiu, foi atendido em campo, vai ter que retornar e entrar lá no ponto da substituição, não é isso? É, justamente. Parece que ele sentiu mais, foi uma pancada aí no braço, Mota. Como é um menino novo, tranquilo, questão de minutos, está tudo recuperado, né, professor? Com certeza. Saída de bola ali para a equipe do Goianés Esporte Clube, todo de azul, camisa, calção e meião. Jogador número 4 ali, o André. Lá do setor, trabalhou uh, na, uh, lateralmente lá com o número 6, Quequel. A bola voltando ali no miolo da defesa. André conduz, número 4 da equipe do Goianés Esporte Clube. neste de jogo, passando de 6 minutos. Valdeir José de Oliveira. Campeonato goiano da segunda divisão. Bola com André Grandalhão. Jogador da equipe do Goiané Esporte Clube. Zagueiro, um dos backs da equipe do Azulão do Vale. Bola passou nos pés ali de Micael. Lateralmente com Felipe Minduri. Lá o Felipe, leva para o meio, pisa na bola, levanta a cabeça. Na verdade é o Galileu, né? a bola ó, número 3. Dois zagueiros muito, muito altos, é. assim como os dois zagueiros do Açú. E a gente percebe que um, um cara que a gente, a gente tem que ter muita atenção e é nesse Micael, número 5, que ele que é que prepara a jogada da equipe do Goiânia Trabalhando na cozinha ali, o sol forte, né, professor? Mais de 30 graus, né, na cidade de Goianésia. E aí o pessoal vai com o pé no freio um pouquinho, até porque se botar fechada em relação a a... a, a, a... A agressividade, de repente, pode faltar fôlego na segunda etapa, né? É, a gente repara que o Uruaçu recuou ali a, a marcação meio campo, esperando a equipe do Goianese para buscar o contra-ataque aí, quando roubar a bola, o que acontece agora, mas já perdeu. E vai para o ataque a equipe do Goianese Esporte Clube, bola lá com o Vicente, jogou ali pelo setor esquerdo, a bola vai chegando aqui do lado, na verdade era o setor direito, agora chegando pelo lado esquerdo lá com o Cauã Silva. Impedimento. Mas já estava marcado o impedimento pelo árbitro do jogo. Confirmando aí o árbitro do jogo: Murilo Augusto. O senhor Murilo Augusto Nunes da Costa. Ali o goleirão da equipe do azulão, o Mike. Jogando de amarelo e meio preto. Foi meio que descaracterizado ali, né, professor? Em relação ao azul, né? Se o meio fosse azul, pegaria melhor, professor? O, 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 o Mota, a gente percebe nesse início de jogo e as duas equipes começaram a se estudar um pouco, né? O Uruaçu começou muito afoito naquele primeiro minuto, mas agora ambas as equipes já começaram a se estudar. E o Uruaçu... O que é f... natural, né? É, o que é natural, né? Ninguém quer dar brecha pro adversário, né? Exatamente. Todo mundo aí saindo com muita cautela, e igual você falou também, um calor muito intenso aí na cidade goenese Pois é, e hoje os... Quatro jogos né, do, do campeonato, os quatro, não, os oito jogos, daqui a pouquinho o professor pode até dar uma passadinha. Os oito jogos aí que formam a primeira fase, jogos às sextas-feiras, já corriu o olho na tabela ali. Uhum. É, o professor já tinha até falado isso há dias atrás no nosso grupo aí da TV Zulan FC. Jogos às sextas-feiras, o pessoal pode começar a se habituar, né, que se na segunda divisão profissional normalmente os jogos eh, são realizados no sábado, na segunda divisão do Sub-20, às sextas-feiras. Data uh, boa, professor. Ah, moto eu não dia gosto muito, semana. não. Eu sou mais aquele tradicional quarta-feira, sábado, domingo, né? Sexta-feira é um dia diferente, né? Mas vamos nos habituar. Tudo com pelo certeza. azulão, né? Exatamente. Toca a bola ali no setor de meio de campo. A equipe do Goiás Sport Clube. Bola sendo recuada aqui para o zagueirão número 4, André. A bola já rodou, caiu lá do lado direito com outro zagueiro, Galileu. Não é o Galilei Galileu, não. É, não é o cientista, não. Tomara que esse aí não goste de inventar muito. <laughs> Exatamente. Um chute, será que foi dado para o gol aquela bola? Subiu, caiu nos pés ainda do jogador da equipe do Goianésia ali no pé de ganha, na entrada da área, aqui pelo setor canhoto, melhor para a defesa da equipe do Azulão do Norte. Ganhou ali o jogador do Goianésia, vai rompendo. É. E aí, a bola se perdeu para além de fundo, o jogador da equipe do Azulão, que hoje está de branco, lembro mais uma vez, tá caído... O árbitro caminhou a passos curtos para ver o que aconteceu com o jogador oh. da equipe do Azulão do Norte, TV Azulão FC, com o Azulão na segunda divisão do Campeonato Goiano. O que aconteceu foi que o, o, o camisa número 5, o do da equipe do Goianese, né, na hora que foi proteger, deixou o braço um pouco mais alto e acertou assim o rosto né, do lateral direito o Luiz Henrique, mas já está recuperado, já está pronto para o pro jogo. Abraçando aqui a esposa do amigo Gilberto Caetano, técnico do time. A vereadora Célia Bueno, acompanhando a TV Azulão FC. Abraça aqui o pessoal da Terra Arada, todo mundo acompanhando a gente lá, hein? A equipe do Anofre Emanuel da Costa, Onofrinho. Alô, Paulo Henrique, corintiano, amarildo, que é botafoguense. E torcedores da equipe do Azulão. É o, o, é o chamado poliamor, né, professor? O Amarildo torce para o Botafogo. E... Torce pelo Corinthians, torce pelo Azulão. O Onofrim torce pelo Flamengo, torce pelo Azulão. É como diz, né? É o amor em duplicidade. Exatamente. Olha o chute! A bola foi na trave! O Azulão desceu ali pelo setor esquerdo. A bola chutada! De pé na canhota, salvo engano, o Cauã, professor. E a bola beijou o pé da trave lá do outro lado, o goleirão Gabriel da equipe do Goianésia. Restou a ele apenas observar, professor. Muito forte esse ataque do Uruaçu, moto. e o que acontece? O Goiânia mesmo dominando a partida né, no, no, com mais tempo de posse de bola, as duas melhores chances, né, inclusive essa agora, foi da equipe da, de Uruaçu. Né? Vamos lá tentar agora só calibrar mais um pouco a pontaria e abrir o placar. Bora lá, Zulão! De novo ali pelo setor esquerdo, a bola cruzada na área, corta a zaga no rebote. O cabeceio e a bola se perde para a linha de fundo. Reposição de bola, conhecido como tiro de meta para a equipe do Goianésia. Esporte clube. Abraçando aqui os patrocinadores da equipe do Azulão do Norte, né? É, e num, numa oportunidade aqui, a gente quer listar todos esses patrocinadores aí, os apoiantes da equipe do Azulão do Norte no campeonato goiano da segunda divisão categoria sub 20 e no segundo semestre nós teremos a terceira divisão lá estará o azulão do norte de novo lembro que no próximo dia 28 não no próximo dia 28 dia 28 do próximo mês mês de abril terá início o campeonato goiano da segunda divisão tal qual contará com oito equipes par participando da competição aqui na, na nossa região né? Nós não teremos nenhuma equipe. Haja vista que o Jaraguá caiu para a terceira divisão, professora Maurídia Soares. É, o Jaraguá que depois que fez aquilo com a gente lá em Jaraguá, nunca mais gol de ninguém ontem. É Aniversário da cidade, fecharam os portões, não deixou a gente transmitir. De lá para cá foi só ladeira abaixo. Castigo, e, né, professor? E lembrando que a Praga. Praga? Castigo ou Praga? <laughs> Acho que foi os dois. Praga do, do Christian. <laughs> Ô, Bota. Olha o, o empresário do, do. Apareceu o empresário do Marcos, né? Lá de Vianópolis, do zagueiro Marcos da cidade de Iroaçu. Adivinha quem é? Olha aí. Robson é? Pimentel, indicação do Robson Pimentel. Me mandou uma mensagem aqui, né? Então eu ah. vou olhar melhor esse menino que não deve jogar nada, que é a indicação do Robson, né? O um abraço aqui. Isso aí, abraço aqui pro. Eita, abraço aqui pro nosso amigo Alcino, lá do Lava Jato, Alcino Fidelis, acompanhando a TV Azul Azulão FC, tá com a mão na massa e acompanhando aqui a TV Azulão FC. Meu amigo Vanderlan, açougueiro, né, torcedor do Tricolor, o Fluminense, tá da Casa de Carne do Açú, acompanhando a gente, todos, toda a sua equipe. Alô, Deusinho, Deusinho do Açougue, falei em Vanderlan, não posso esquecer o Deusinho também, meu amigo William Diniz, galera toda acompanhando a gente. Agora eu vou dar, eu estou olhando aqui, professor, no WhatsApp. Muita gente, né? Alô, Raidvon Torres, está acompanhando, ó, mandou até a, a, a foto aqui da TV Azulan FC, no telão aí, TV Azulan FC. Tá tudo azul, grande Raidvon, o Brocador do Norte. E daqui a pouco eu vou dar uma passadinha aqui, se eu olhei no, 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 no WhatsApp, professor, vou dar uma passadinha aqui no. No YouTube, as nossas, as, nossas, as nossas mensagens chegando aqui, os nossos internautas participando com a gente, nos ajudando na transmissão, professor Dias. É, como diz, essa interatividade entre o torcedor né, e a gente que é muito importante. E é isso que faz com que cada vez mais a TV Azulão cresça em números de inscritos. Né? Já passamos de 3 mil, vamos chegar esse ano, se Deus quiser, a mais de 6 mil. Né? Vamos dobrar isso aí com o Uruguaçu, ganhando o sub-20 e também no principal. E nós vamos organizar, se Deus quiser, aí para o Campeonato Goiano da Terceira Divisão, umas duas camisas do Azulão para a gente estar tá sorteando aí. É, para quem participar e tal, comentar, enfim, a gente organiza para sortear essas camisas aí por metas. Olha, nesse jogo aqui nós temos que atingir tantos inscritos. tá então nós vamos sortear a camisa aqui para quem participar. No próximo jogo, da mesma maneira. É isso aí, e a gente conta com a sua participação. TV Azulão FC, aqui! Uruaçu Futebol Clube sempre joga em casa, e o Azulão que vai para ataque! O chute... A bola explodiu na defesa, voltou. Rebote com a equipe do Azulão ainda, aqui pelo setor direito. O cruzamento! E a bola foi chutada ali na conclusão da jogada, no arremate. A bola bateu na defesa, o Uruaçu ficou com o escanteio, professor. É, o Conversou começou a dominar a partida e quem vai bater na bola é aquele que eu falei. O lateral esquerdo, né? O Danilo Rian, que bate muito bem e é uma jogada perigosa essa jogada parada da equipe do Uruaçu. Alô, Alencar Torres! Esse Goianese é freguês nosso do Uruaçu. Começou aqui, ó. Professor, a Boa jogada, bem trabalhada. Comenta, a Neuza. O cruzamento feito lá no segundo pau, depois do escanteio. É. o gol! Gol! aos 16 minutos. Escanteio. Cobrada, a bola viajou lá no segundo pau. E aí o arremate o arremate do Grandalhão aí, professor? Não, tá lá ajoelhado lá no cantinho. Tá ajoelhado lá, agradecendo aos tá, céus. Aos céus aí, né? Agora ele entra e Tá na... sendo muito cumprimentado ali o o número 9, o Hugo. A me identificar daqui a pouquinho, mas gol do azulão, professora Maurídia Soares, escanteio uhum. cobrado, segundo pau. O senhor falava aí da questão da estatura dos beques da equipe do Goianese Esporte Clube, também do Uruaçu, né, mas. O ataque prevaleceu aí, e professor. Foi do número 9 mesmo. Ó. Eu tava, eu, foi ele que estava joelhado lá, o Hugo, né? Eu tive a impressão que foi o 9, Hugo, número Hugo, 9. Justamente, como eu falei, o escanteio muito bem crobado, uma jogada perigosa no segundo pau. Ele subiu bem lá no segundo andar e cabeceou sem defesa para o goleiro Gabriel. 1 a 0 o azulão aí com 17 minutos do primeiro tempo. O azulão sai na frente. Hugo! Guardem bem esse nome. Tomara que seja o primeiro de muitos do azulão. No Campeonato Goiano, segunda divisão de 2024. Agora a equipe do Goianésia que vai chegando, chute dado torto, sai lá à esquerda do gol defendido pelo Mike. Linha de fundo, reposição de bola, tiro de meta. Ultrapassamos os 17 minutos, caminhando para 18 minutos desta primeira etapa. Estádio Valdeir José de Oliveira, em Goianésia. Azulão tem um. Guianésia não tem nada. É Uruguaçu, como diz, ele. Tá dominando a partida, você percebe que com 17 minutos o Goianésia não deu um chute a gol e o Uruaçu teve três oportunidades, logo a um minuto, depois uma bola na trave e agora com o gol do Hugo aí, com, é, aos 17 minutos, fazendo um a 0 o Uruaçu tranquilo na partida, parece que tá jogando em casa, tá superior a equipe do goianésia e ou seja, a gente não tá vendo é, nenhuma ação da equipe do goianésia no sentido de sufocar a equipe do Uruaçu. Alô, Paulo Sérgio Caetano ligado com a gente, bora zulão do TV CNG o Robson né é o Robson Pimentel não é isso professor Maurício Justamente Soares? tá aí ó Vitória do Azulão do Norte Eflen Javier, o melhor de Goiás Grande Mota grande comentarista Professor Maurício Soares Alô Luana Carina Azulão do Vale um coraçãozinho azul claro de volta às feras a Mauri Mota vamos Azulão Neusa Dutra Alô Rodrigo Miranda Boa tarde feras Caetano Transportes, deve estar lá, é o Júnior Caetano, né? Deve estar lá com o telão, lá no, na, na base, como se diz, da Caetano Transportes. Cargas, 20, é, guincho, 24 horas, né? Bora, Azulão! E torcendo, lógico, pelo Wilker, que está no Banco de Reservas, né? É o Wilker que é da cidade de Iruaçu. É daqui de Iruaçu, sobrinho do Osmaí. Isso, Osmaí, neto, né? Sobrinho do René, acho que é é, neto. neto, neto do Osmaí, exatamente. É isso aí, filho da Kelly, tá aí no Banco de Reservas. Um abraço para o Vitor Gabriel, patriota, boa tarde, feras, boa tarde, garotada, todo mundo ligado com a gente, chega para cá você também, participa, é isso aí, olha aqui, ó. indiquei o homem e ele broca a mesa, ah, Hugo Fera, Tá aqui o Rodrigo Miranda, fazendo comentário, professor, o Reginaldo Mota, esse jogo amistoso, boa tarde. <laughs> Você está mais gol, perdido. Gol, tá o Olha a equipe do Açurão descendo para o ataque. O goleiro atrapalhou-se todo o remate. Nossa. A bola foi para dentro de fundo, mas antes pegou no próprio goleiro ali, professor. E o Assu ficou com esse canteiro. o goleiro, teve a oportunidade, daí perdeu tempo de bola, Mota. Deu tempo do goleiro se recuperar e ainda conseguir é, pôr essa bola para escanteio. Mas o Uruaçu perdeu uma grande chance aí. Mais uma vez, o Uruaçu é, podendo. Numa... Ampliar a, o placar aí. Aí, ó, o Reginaldo perguntando se o jogo é amistoso, professor Maurílio. Eu vou deixar você dar a resposta, professora Maurílio Soares. Não, Reginaldo, é valendo pelo campeonato goiano. Primeira rodada aí, Uruaçu e Goiânia E o Uruaçu já vence por 1 a 0. É escanteio, pode ser o segundo. A bola foi ali a meia altura, corta a zaga. A bola sobrou ali o rebote ainda para a equipe do Azulão do Norte. Por último, bateu no jogador do Uruaçu, que tá de branco, viu? Quem ligou a TV agora. Arremesso para a equipe do guanésia efetuar a cobrança. Abraço para Maria de Lourdes, Borges Manso. Bora, Zulão! Ah, tá, aqui é o Vinícius Magrelo, na conta da Maria de Lourdes. Manda, uma, Magrelo, dá um alô aí para nós, grande mota! Valeu, Magrelo, cracaço de bola. Grande abraço, obrigado pela audiência aqui da TV zona FC. Todo mundo ligado, aí nicho de serviço, profissionista de trabalho tal, tá, a gente vai... É, desenferrujando aos poucos, e readaptando, daqui a pouquinho nós voltaremos, se Deus quiser, aquele pico total nas transmissões do futebol, o professor Maurício Soares, pelo menos com o narrador assim, com o comentarista da mesma forma, professor? Com certeza. E o goleiro do Uruaçu já saiu fazendo a lambança lá. Goleiro é o seguinte, Mota: quanto menos tempo ele ficar com a bola nos pés, menos tempo dele fazer bobeira, né? Então ele foi lá no, na, na linha de fundo, na, na lateral, em vez de. Isolar essa bola não, foi tentar uma dominada, acabou perdendo e isso cometendo a falta aí, jogada perigosa contra a equipe do Roaçu. Vamos que vamos! TV Azul FC, falta ali para a equipe do Goiás Esporte Clube Azulão do Vale. Ao vivo TV Azulão. Campeonato Goiano Terceira Divisão, não, segunda divisão. Categoria Sub-20, bola na área, o cabeceia, o rebote, atenção, chute! E a bola foi lá na direção daquele outro gol de treinamento, lá de trás daquelas <laughs> placas publicitárias, professor Maurílio Soares, é, é só tiro de meta. o camisa 10, o Iago, né? Ele que é canhoto, né? Mas pegou mal na bola. Jogou longe, longe, sem perigo para o, a meta do goleiro do Uruaçu, o Mike. Alô, Rosilene Gomes! Vamos, Hugo, mais outro gol, filho! Olha aí, professor. <laughs> É mãe, é mãe, é mãe, um, mãe, mãe, mãe. É um bom jogador Hugo, né? Ontem, Tomar... eu... Vai fazer história aqui. Já deixou a marca dele. E eu conversar com o prefeito Valmir Pedro recentemente. Olha a equipe do Goianense vai empatar o jogo, a bola vai passando. Não. Se perdeu! Estava valendo tudo isso, professor Dias? Parece que sim, né? Não foi marcado um impedimento, não. Vamos ver agora, né, na saída de bola do Uruguaçu, onde eles vão colocar para a gente saber. Mas parece que estava valendo uma chance aí. Um vacilo da defesa do Uruguaçu não pode deixar é, é, essa situação acontecer, então, principalmente que está o jogo sob controle, Mota. Exatamente. Nosso Zé Neto, grande Zé Neto, nosso câmera. Nesses lances assim, Zé, você joga lá no Bandeira para ver o que, é que ele deu. Grande Zé, nosso câmera lá na TV, da TV Azulão FC, presente ao vivo no estádio Valdeir José de Oliveira. Olha a equipe do Azulão, bola com Luiz Henrique, se embaraçou ali melhor para a defesa da equipe do Goianese Esporte Clube, que troca figurinhas ali do setor esquerdo, no setor de defesa, no campo de defesa, a bola jogada para frente ali, andou em cima da, correu em cima da linha, vai se perdendo mansamente. Pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Goianésia e o Gilberto Caetano, como diria um amigo meu ali, é, da, da, tipo instrutor de estacionamento de avião, né, professor? Com os braços abertos para lá para cá. Meu Deus! Olha aqui, do Azulão do Vale chegando para ataque, é o Goianésia Esporte Clube, hein? Mas Tô com tá a mão na bola. Nada. Mão na bola no vale. Foi dominar e dominou mal né, o camisa 10 de água. Mota. Mas deu a impressão de que o Goianese é o seguinte, começou achando que o Uruaçu não iria oferecer grandes perigos. Né? E daí depois começou a assustar, principalmente depois do gol. E agora a equipe do Goianese volta a querer tomar conta do jogo, né? Mas a vantagem do Uruaçu é fundamental nesse momento agora. TV Zula FC, agora 15 horas e 54 minutos, 24 minutos, quase 20, 24 minutos de jogo, caminhando para os 25, primeira etapa. TV Zula FC na transmissão de Goianese Esporte Clube versus Uruaçu Futebol Clube. Uruaçu aí na tela, primeiro porque aqui, Uruaçu Futebol Clube. Sempre joga em casa, trabalha a bola, equipe do Azulão do Vale, Goianésia Esporte Clube, conduz a pelota ali o jogador Kevin, troca figurinhas com o Micael. Micael joga lá do lado direito. Eu percebo ali, professor jogo que o jogo tá parado porque tem jogador do Azulão caído, o, o que a gente percebe também, mota, o jogo tá muito concentrado aqui pelo lado esquerdo do Goianense, né, lado direito do azulão. Poucas jogadas pelo outro lado, né? Eu acho que o pessoal tá todo mundo querendo ficar aqui um pouco mais Na perto sombra. da sombra, né? É, eu não tiro a razão de dos se realmente foi isso que tiver. Eu tô reparando aqui, professor, que eles estão pra, pra, praticamente, praticamente órfãos de, de uma ala de direito, de um lateral, né? O, geralmente o zagueiro 3, o galilei, Galileu, que hum. cai por lá, né? É porque o que acontece? O Ala, o número dois deles, o, o Felipe, né? Felipe ele, ele joga bem aberto. Minduri. Né, joga quase como um ponta. Justo. Os dois zagueiros abrem e o volante vem receber a bola no meio da zaga. Olha o Goianésia descendo. A bola cruzada. Atenção, pode ser. O cruzamento foi feito lá pelo João Vitor. Mas aí chega no cabeceio lá o Iago. A bola se perde ali de fundo. É tiro de meta para a equipe do Azulão do Norte. Que vai vencendo pelo placar de 1 a 0 na sua estreia no Campeonato Goiano, categoria Sub-20, realização Federação Goiana de Futebol. Inclusive, são várias categorias sendo realizadas, campeonatos e várias categorias sendo realizados simultaneamente, do Sub-13 até o Sub-20. Um trabalho de base muito bom, realizado pela Federação Goiana de Futebol. A gente tem que ressaltar isso, professor, nos últimos anos. É, justamente, Mota, mas a gente percebe que a equipe do Goianese já começou a atacar um pouco mais. E essa finalização mesmo, assim, não tendo uma boa conclusão, já mostra que a equipe do Goianese começa a chegar. O Açú tem que tomar muito cuidado aí para não levar um gol bobo. Aí, ó, palavras do professor Maurício Soares, falou, tá falado, o azulão desce para atacar, tá, corta a zaga. Da equipe do Guanés Esporte Clube, o rebote ainda sobrou com o azulão, tá de branco. A bola vai sobrando na entrada, a área ali, um monte de perna em busca de um objetivo que ia acertar a bola. Mas eu acertar foi a canela de alguém lá. Falta o juiz, está em cima e marca. Um pé alto lá, um jogo perigoso. O árbitro acabou marcando. E houve agora uma inversão, né? O Vitor veio para o lado direito, né? O Vitor Gabriel do Uruaçu, enquanto que o Cauã foi lá para o lado esquerdo do ataque do Uruaçu. Abraçando meu amigo Vilmar Júnior, Juninho, lá na Birrep, Papelaria e Eletrônicos, lá da Churrascaria Guarapari também. E ele que já abriu a caixa de ferramenta aqui, professor. Dizendo que esse goleiro do Ruaçu já fez três lambanças, professor. Concorda? <laughs> Lembrou quem? Lembrou quem, Juninho? <laughs> o Goiânia também fez umas, né? É verdade. E, e nesse campo aí, com certeza, o nosso saudoso Vilmarzão também deve ter feito umas lambanças boas. Porque ele que não saía de Goianese, né? É verdade. Ele, o jacaré, a turma toda lá. Com certeza, Ô, nosso... um abraço. Vilmar José Ribeiro, nosso saudoso Vilmarzão, pai do Juninho. Rosilene da Silva, mãe do, mãe do Hugo, Maria Rita e, pai, e o pai Luiz Gomes. Toda a família na torcida. Oh, o artilheiro aí está sendo acompanhado pela torcida através da TV, acompanhado pela família através da TV Azul FC. Tem um canal, um canal religioso, né? Que eles têm lá o, o hum. slogan como Canal da Família. E nós podemos também, <laughs> né, professor? Canal, é da família, canal da Família, TV Azulão. Então já tem um que nós não podemos falar muito mal dele não, né, Mota? Porque a família está toda lá ouvindo, né? Com certeza. E vai apesar, aparecer mais gente. Apesar que a gente não fala mal de ninguém, só faz é resenhar. É verdade. Professora Maurílio Soares, vamos pro o jogo! 29 minutos deste primeiro tempo, atacando ali a equipe do Goianese Esporte Clube. Melhor para a defesa do Azulão do Norte, que vence pelo placar de 1 a 0. Domina a bola lá o, pela lateral esquerda, o jogador Danilo Rian. Jogou para jogou ali para frente, a bola sendo devolvida. O rebote é com o Goianese Esporte Clube. Todo de azul Goianésia. Lado direito. O cruzamento que veio, a bola viajou, segundo pau, subiu o goleiro, não achou nada no rebote. Ainda bem que jogaram lá na serra, professor. É o Kekel, né? O Kekel deu uma de Keké aqui que azul, né? Não é, isolou a bola. Deu uma de zagueiro, o agora. Esse é Kekel, né? É quequel, né? O nosso aqui é, quequê. é quequê. Eita, que maravilha, senhoras e senhores. É tiro de meta para a equipe do azulão do norte. Parece que tem a parada técnica agora, moto. 28 minutos, né? 29, né? É, Parada técnica. Aí dar 30 minutos aí, para a paradinha, o pessoal dá ali uma hidratada legal, sol fortíssimo, temperatura nas alturas, ninguém é de ferro. Professora Maurídia Soares, dois grupos de oito equipes, olha aí, jogos dentro da chave, classificam-se quatro de cada grupo, a próxima fase, total de oito, professora Maurília Soares. Ou seja, não tem jogos de volta, né? Só... É turno único. Turno né? único, né? Seja, sete Urua... partidas? Sete partidas. Já contou quantos jogos o Uruaçu joga fora? Porque vai jogar quatro fora e três em casa, me parece, né? É, a, a, as quatro primeiras rodadas nós temos aqui, Monta, já anotado. O Uruaçu, hoje, ele está né, na cidade de Goianese, está né, vencendo pelo placar de 1 a 0. A segunda partida será sexta-feira que vem, aqui no Serra Grande, contra a equipe do Bela A. Quarta, a terceira rodada, o joga contra a equipe do Abadia, lá no Bulachão, olha o nome do campo, mano. Bulachão. Abadia, a quarta... Badia, cidade fica. É a cidade do, do João de Deus. João de Deus, né? né? É. E a quarta rodada, o Uruaçu recebe a equipe do, do holandense no Serra, do, no Serra Grande. Badiane, com... né, professor? Badiane. Abadiane, é. Então, se seguir essa hoje, a quinta rodada nós jogaremos fora, a sexta em casa e a sétima fora. Então, teoricamente, nós jogaremos quatro partidas fora e três na cidade de Uruaçu. Aí, três partidas em Uruaçu, quatro fora, total de sete jogos. Aí, se o Uruaçu tiver entre os quatro melhores classificados, avança para a próxima fase. E lá, depois de classificar quatro, cada grupo, aquele cruzamento olímpico lá: primeiro contra quarto, segundo contra terceiro e assim sucessivamente. Vamos que vamos! É o tempo ali técnico, né? cedido pelo árbitro do jogo, o senhor Murilo Augusto Nunes da Costa e jogadores só aproveitam ali o treinador ele ele aproveita esse tempo Gilberto está lá professor Isso faz efeito o seu que é treinador também professor faz Mota. Dá para dar uma ajustada legal ali dá, um dá, minuto sim. e meio. É, o, o ideal é que tipo assim, ele focar em poucos pontos, né? Não adianta querer fazer uma, uma preleção ali muito abrangente, porque senão o, o jogador nem identifica. Ele ali pontualmente ele pega uns três, quatro jogadores ali que tem uma visão melhor do jogo e ele já começa a pontuar com eles lá para que ele, dentro de, eles dentro de campo façam com que os outros se estruturem, né, monta. Alô, Michel Mindlin! Obrigado pela sua audiência, vereador Michel Mindelin, vereador Fábio Rocha Vasconcelos, vereadora Célia Bueno, acompanhando a TV Azul FC. Abraço aqui para Thaís, ansioso para ver o João Lucas jogar. A Thaís, diz que, é, Thaís e Marci vão assistindo de Trindade, a Cidade Santa. É, Trindade é celeiro de craques, né? Jogador convocado para a seleção brasileira aí, que surgiu lá em Trindade, o Galeno, professor. Justamente, né? Então é muito importante, né? Começar a, a, a pontuar, a aparecer jogadores, principalmente aqui de Goiás, no cenário mundial, né? Porque depois que vai para a seleção brasileira, fica mundialmente conhecido. Com certeza, a Rosilene da Silva, família Serra, na torcida por Hugo. Ah, tá, beleza, a gente falava disso aqui há poucos instantes, né? É isso vamos participando aqui com a gente, nos ajude a fazer a transmissão. Ninguém perde aqui, ninguém perde sozinho, ninguém ganha sozinho, tá certo? Essa parceria TV Zona FC e os seus telespectadores. TV Zona FC, aqui o azulão sempre joga em casa. Tem jogador caído ali do Goianesa na entrada da área. O que, que o professor? E o Arp, mas o árbitro não marcou falta, não, né? O árbitro achou o contato normal, né? Mandou o jogo seguir. Ah, não. Marcou sim. Marcou e ainda, e falta, ainda deu um cartão amarelo aí para o zagueiro do Uruguaçu, né? Um passo mais seria penalidade máxima. Justamente, já na entrada da área. Eu, eu pessoalmente, né? Não achei assim que fosse falta. Principalmente falta para cartão. Mas o árbitro aí. De longe, né? Você viu que ele demorou a chegar. De longe ele marcou. Abraçando aqui, sempre acompanhando os nossos trabalhos em termos de jornadas esportivas, o nosso grande amigo, presidente da Câmara Municipal de São Luís do Norte, o nosso é Edmácio Velho, conhecido também como Pebinha, ele que pela oitava vez é vereador <laughs> lá na cidade de São Luís do Norte, professor. Três vezes pede música, seis pede um, um LP, oito pede o quê, mano Ah, pede um, um pendrive inteirinho, né? 500 músicas. Você tá doido! Não é pendrive, mas não, o que que sucedeu? Qual o maior playlist aí, é. Cristian, que pode reunir a maior quantidade de música? É o quê? Não tem limite, né? É isso aí. Vamos lá, falta para equipe do Goianese, atenção, chute! Essa bola bateu na trave, mano. Milagrosamente a bola foi para fora, passou pela barreira ali, o chutaço do João Vitor, professor. É, Não vou dizer que o goleiro assustou, porque ele nem viu onde ela passou, professor. Eu acho nem eu vi também. É, passou pertinho foi. da trave. Parecia o Hamilton passando na, na, na reta lá de Interlagos. Por pouco, muito pouco, tão pouco como diria o nosso grande Jurandir Santos. O Goianesa não empata o jogo, mas quem parte agora é a equipe do Azulão. Lá vai o Azulão, bola esticada, atenção, sai o goleiro, Gabriel, e defendeu. Antes dele aqui, antes do Vitor, né? Chegou o Vitor Gabriel. Ah, chegou ali o, o goleirão, o Gabriel da equipe do Azulão do Norte fez a defesa. Era o. o... Jogador azulão, Vitor Gabriel, exatamente. Eu achava que fosse o Hugo. o Hugo. Eu ia perguntar se era o Hugo, número 9, o autor do gol, mas não era o Vitor Gabriel. A gente vai identificando, né? quando o jogador pinta cabelo de louro, quando pinta chuteira, a gente vai identificando ali pela cor da chuteira, você vai ali memorizando, né? É igual... Mas eu prefiro jogador tradicional. É, chuteira de jogador que se preza preto preta ou branca. Preta e branca. É. <laughs> Trabalhando aqui no setor da cozinha, o Goianese Esporte Clube Azulão do Vale. Abraçando meu amigo Fabrício Gelol, que está aí no estádio, o Valdeir José de Oliveira, né, nos auxiliou aqui, nos mandou, mandou é, a convocação do Guenésia, a, a, a escala de árbitros, né, nos passou algumas informações lá de Guenésia. Ele mesmo dentro do estádio, com o celular nas mãos, acompanhando a TV, o Zona UFC, eu tenho plena certeza disso. E o Luassor rumou uma falta ali pelo, pela, pelo lado direito do campo. professor está se preparando lá, está. Se candidatando, é para pré-campanha, né? Está se pré-candidatando Felipe Minduri para fazer Não, a cobrança. Não, é o o Luiz Henrique, do Ruaçu. Luiz Henrique? Do é Luiz Henrique? Do Ah, do Uruaçu, exatamente. Luiz Henrique, número dois. O, o Felipe Minduri é do, do Goianésia. É, e os grandalões do Ruaçu foram para a área. Cruzamento feito, atenção, cabeceia, a bola subiu, caiu nos braços. Do goleiro Gabriel, da equipe do Goianésia, Esporte Clube que vai para o ataque. Em altíssima velocidade, ali ultrapassou o setor de meio de campo. João Vitor. João Vitor veste a jogada, vira lá do outro lado para o Felipe Minduri. Agora sim, trabalhou no setor de meio de campo, ali da Meiuca. Quem ajeita é João Vitor. João Vitor abriu ali para Meiuca. Lateral Felipe, da equipe do Goianésia Esporte Clube, trabalha a bola. O Goianésia fechadinho. A equipe Uruaçuense, fechadinha no caso a equipe do Uruaçu, trocando ali figurinhas no setor de defesa o Galileu e o André. É o Galileu, zagueiro habilidoso, levantou, corta a zaga da equipe do Azulão. Chutão para frente. Tirou a zaga ali parcialmente, completou, ajeitou tudo Pôs, na, pôs na, na, na coxa, pôs na grama. Começa o jogo, bola com o André. Grandalhão André. Trabalhou no meio ali com o Mikael. Lá na lateral com o Felipe. Felipe olha. Toca para Galileu. Galileu devolve para o goleiro Gabriel, do Goiané Esporte Clube. Quem parte agora é André. Quem recebe é Kekel. Troca, passa a equipe do Goiané Esporte Clube. Que é o trabalho curto ali com o João Vitor, João Vítor com o número 8, Caio. Perdeu para o jogador da equipe de branco do Azulão. Que vai para o ataque. A bola sendo devolvida para a defesa. Recebendo ali na meiuca. Abrindo aqui para o número 7 da equipe do Azulão, Vitor Gabriel. Tentou a meia-lua, jogada boa. Passa o pé sobre a bola. Dança na frente do marcador. Melhor para defesa da equipe do é que fica com o arremesso lateral, era o quequel que é o que estava na jogada, professor. o Mota, eu, eu, eu não gostei de uma mudança que o, que o, que o Gilberto fez. O, o, o Cauã, o número 11, ele estava pela direita aqui muito bem. Perigo, fazendo uma faísca, fazendo uma fumaça, como se diz, né? E o Vitor estava um pouco isolado lá no lado esquerdo. Ele inverteu. E agora, tanto o Vitor como... Olha o chute! Dado lá da intermediária. A bola passou perto ali, mas estava atento lá o goleiro Gabriel, professor, prossiga. Tanto o Vitor como o Coan agora estão um pouco apagados no jogo, sabe? Então, acho que poderia ter ficado o Cauã aqui na sua posição aqui, original, onde ele estava oferecendo um perigo maior à defesa do Goianese. Neuza Dutra, família Soares Dutra, na torcida pelo Anderson. É o canal da família, TV Azulão FC. 16 horas e 9 minutos, ultrapassados 40 minutos desta primeira etapa. Campeonato Goiano, categoria Sub-20, segunda divisão. Valdeir José de Oliveira. Eu quero mandar um abraço aqui, rapaz, para o nosso escritor. Nós temos um grande escritor, certamente ele está acompanhando a gente, daqui a pouco ele vai se manifestar. E em troca de ideias com ele outro dia, ele, ele, ele está aí é, é, selecionando. Vamos para ataque para a equipe do Azulão nesse lance. É o Cauã. Cauã, lá pelo lado esquerdo, dois, na sua marcação, vem um grandalhão agora, entra na frente ali, como se fosse um bitrem na frente no um Fitz em 147, professor. Aí, como é conseguiu o e escanteio? o Fitz em 147 ganhou o escanteio, professor. Lá pelo setor canhuto. E aí, rapaz, é, sobre os nomes dos estádios, né? Mário Filho Maracanã, por exemplo, era um grande jornalista, tal, tal, tal. Estádio Mário Filho Maracanã. E aí surgiu o nome do estádio Valdeir José de Oliveira, onde está atuando agora a equipe do Uruaçu Futebol Clube. E eu questionei, né? Falei, ah, nós vamos transmitir o jogo daqui a pouco. Quem foi Valdeir José de Oliveira? E ele, através de toda a sua competência, tal pesquisou, ele levantou, que foi, lá na década de 50, 60, vereador na cidade de Goianese. O estádio leva o seu nome. Olha o azulão, atenção, pode ser, o chute explodiu na defesa. É uma chance boa do, do Hugo aí, que finalizou com a, com a esquerda, mas a, a zaga conseguiu bloquear o ataque. Tá aí, professor, então só para complementar o... Valdeir José de Oliveira, leva o nome do estádio aí. Olha o azulão, atenção, pode ser! E foi! Gol! Do azulão do norte, Hugo de novo. Hugo, duas vezes, chute cruzado, sem chances para Gabriel. No placar do Valdeir José de Oliveira está escrito: Azulão do Norte do Açu, Futebol Clube 2, Goianésia 0. Confira conosco no replay. Gol do Azulão Professor, HUGO, Hugo, Azulão 2, 0, Goianésia. É, a, a zaga do Goianese vacilou aí, né? Deixou o Hugo tomar frente no lançamento e depois que ele toma a frente, ele é muito forte, né? Protegeu bem e finalizou com a esquerda e fez o segundo gol. Num jogo que o Uruaçu ele, é, não é que ele está dominando o jogo, mas ele está fazendo um jogo bastante consciente, bastante tranquilo no sentido aí das oportunidades. Teve as oportunidades, fez. E a equipe do Goianese agora vai ter que remar muito aí para conseguir o resultado. Quando eu vi o treinador do goianense o Marcelo Freud, lá passando a mão na cabeça, assim, ó, eu vi assim, o que que ele tá pensando que vai fazer pro segundo tempo aí, porque o primeiro tempo já era. Tá aí, segundo gol do Azulão, 2 a 0, 43 minutos, segundo tempo. E você conferiu no replay aí o gol do Azulão, segundo gol do Hugo. Tá surgindo um artilheiro de azul, professor. Nós que estamos órfãos de um, um atacante há muito tempo, professor. Quem sabe o Hugo pode ser o cara sem empolgação, lógico, né, professor? É, no, no, no amistoso que eles fizeram aqui na cidade de Roaçu, já mostrou muita força, moto. E também e um atacante canhoto, aí você vê: os, os, os grandes atacantes canhotos, como o Adriano Imperador, muito forte, sabe? Né? Sem querer comparar, mas o canhoto é muito difícil ser marcado. Cruzamento feito ali! Corta a defesa da equipe do Azulão, o continua no ataque cortou a equipe do azulão ali o rebote sobrou com o está de branco hoje e lá no desespero o goleiro dá um chutão o rebote vai sobrando ali uma jogada faltosa e tem um uma, uma porta de boa agora a bola parada aí o Danilo bate muito bem na bola o Danilo Ian lateral esquerda e o próprio Hugo né muito forte nós vamos forte. identificando isso aos poucos né professor a gente viu que a bola a bola aérea ali o Hugo é um terror né enfim nós é, verificamos é, os escanteios, as bolas em fechada. Né? Em uma situação, o Vitor Gabriel cobrou, na outra, lá, salvo, salvo engano, o Danilo. Foi o Danilo. Então, a gente aos poucos é identificando o potencial de cada jogador. E, e tem uma oportunidade de ver agora a questão da falta, né? Quem tem potencial. Aquele que pega a bola com autoridade fala, essa é minha. Põe que, debaixo do braço. Tem quatro de na bola lá, ó. É. Tomara que pelo menos um se vingue, né, professor? Se fosse Márcio? o Ebinho, eu já sabia que ia ser o Ebinho que ia bater, né? É verdade. Ele articula. Eu não deixa lá, ninguém. Não deixa ninguém. Gilberto Caetano, que é treinador do Azulão, <laughs> era da mesma forma também. Olha lá, estão articulando alguma coisa ali, ó. Então, o Hugo tá por lá, já fez dois no jogo, ele vai para a área. Aí tem lá também o número 6, Danilo ha Rian. O outro parece que é o, é o lateral direito, se eu não me engano, o Luiz Henrique, né? Que está lá com a direita. Esse é mais para quem é direito. Autorizado, correu, bateu. Esse já vamos descartar. É, esse aí já serve a risca. Põe um X vermelho lá, professor. Vamos ver, vai estudar mais para depois voltar para bater a falta, treinar mais, né? A gente está falando sem tom de brincadeira, mas a gente vai, vai identificando direitinho quem é quem na equipe do Osulão. Por enquanto, todo mundo é japonês. Professor, finalzinho de primeiro tempo parece que tá melhor do que o encomendado, né? É, com certeza, pelo pouco tempo que a equipe teve para treinar, né? O, o, é, conseguiu formar uma equipe muito forte, né? E o é, Uruaçu, com o passar dos dias, com o passar dos jogos, a tendência aí crescendo, a tendência aí se ajustando mais. E para início aí, como disse, está mil maravilhas. Alô, Deus Inaldo Souza, assistindo o meu primo fazer gol. Olha, é primo do Hugo, hein? A Rosilene, valeu, Hugo, você vale, ouro. Marinete. Comenta, vamos que vamos. Aqui é a mãe do zagueiro Marcos do Ruaçu, É o canal da família TV Azul UFC. Todo mundo ligado? Essa família do Hugo não trabalha, não? Ontem, sexta-feira, <laughs> hora 10. Vamos trabalhar, gente. Depois vocês assistem. Tô brincando. Tem que assistir mesmo. O menino joga muito. Com certeza, tá com o um celularzinho lá e manda o um chat pra gente aqui. A gente atende TV Azul UFC. No segundo tempo, nós vamos dar uma, uma passeada aqui no, no chat da TV Azul UFC pipocando mensagem de tudo quanto é lado, senhoras e senhores. TV Azulão FC aqui, o Azulão sempre joga em casa. 46 minutos caminhando para 47 minutos nessa etapa inicial. O Azulão do Norte que está de branco, tá bonito na frente, vai pro ataque de novo. O cruzamento que foi feito, atenção pode ser o terceiro. Era o Hugo de novo. Mas aí foi brecado na hora do chute. Só o goleiro defende, professor. E eu não vi plaquinha levantando aqui dos minutos de acréscimo, professor. Mas não apareceu, não. O Hugo poderia ter dado mais uma tiradinha de lado, que ele tirava o zagueiro e ia ficar só ele e o goleiro. Mas está muito bem. Bota mais um que não trabalha aqui: o Aquiles Delan. Lá na academia hoje, acompanhando o jogo. Mandou até a foto aqui, viu? Outro que não entra para <laughs> grupos seletos que não trabalham também, Jair e o Nival, o do Salão, Salão? Central. e deve estar cortando a orelha de alguém lá na, nessa hora. É verdade. Um abraço a eles. tá com a TV ligada aí na TV Azulão FC, o canal da família, o canal do Azulão. 47 caminhando para 48. O Arthur está gostando do jogo. Azulão vence 2 a 0. Quem trabalha ali no meio de campo é a equipe do Goianés Esporte Clube. Troca de figurinhas. Número 10 do time, Brendo. Recebe a primeira vez que fala o nome do Brendo no jogo, não, hein? Eu, Iago, né? O Brendo é do Uruaçu, moto. Sim, sim, Iago. Iago, aí tá certo. O Brendo também não, professor do Uruaçu aí. ó. O Iago, falou, apareceu. Número um 10, pouco, né? o chute. para frente ali, o rebote sobrou com a equipe do Goianés Esporte Clube. Esse negócio você coloca o Uruaçu meio jogando lá na coluna 1 um aqui, ó. Aí eu enquanto estou trocando as bolas aqui, mas tá tudo certo. Vai dar certo, professor, no finalzinho aqui, ó. Quem trabalha a bola ali, jogador de azul, fim de papo, primeiro tempo. Hum, Apita o árbitro. Murilo Augusto Nunes Costa. Fim de papo no primeiro tempo. Fim de conversa. No placar azulão, vence. 2 a 0 duas vezes. O gol! TV Azulão, FC, o canal da família, e aqui o Azulão sempre joga em casa. A gente volta já já com comentários intermediários de professora Maurília Soares e o segundo tempo que promete. Por enquanto, o Azulão, conforme eu disse, tá melhor do que encomenda, hein? Vencendo por 2 a 0 Um placar bacana. Ah, mas é um placar perigoso. Rapaz, mas 2 a 0 a seu favor. É bom demais. TV Zona Norte. A gente volta daqui a pouquinho. A grande transformação pela qual Urubuá vem passando é uma conquista de todos nós. Temos orgulho de viver em uma cidade cuja gestão se tornou exemplo para Goiás. Exemplo porque paga os salários em dia. E honra todos os direitos adquiridos pelos servidores públicos. Exemplo, porque deu um choque de gestão e modernidade na administração municipal e quitou mais de 30 milhões de reais em dívidas deixadas pela administração anterior. Exemplo, porque cumpre o piso nacional dos professores piso da enfermagem. Piso dos agentes comunitários de saúde e agentes de endemias. Exemplo, porque investiu pesado na educação, gerando vagas no SEMEIs com a construção de novas unidades e reforma e ampliação das demais. Exemplo, porque comprou vários ônibus para o transporte escolar. Criou o programa Vitaminando a Educação e fez concurso para centenas de vagas para a educação. Exemplo, porque acabou com a frota sucateada ao investir mais de 7 milhões de reais na compra de várias patróis, retroescavadeiras, pás mecânicas, tratores com implementos agrícolas, caminhões caçamba, ônibus, veículos, ambulâncias e caminhonetes. Exemplo, porque realizou os maiores shows da história de Uruaçu no Carnaval, temporada de férias, arraiada da solidariedade e show da virada. Exemplo, porque respeita todas as religiões e todas as instituições. Uma administração exemplo para Goiás, porque investiu para valer no esporte profissional e amador. Exemplo porque transformou a saúde com o Corujão. Melhor em casa. Mãe que cuida. E muitos outros investimentos jamais vistos em nossa história. Exemplo, porque cuida das famílias carentes com o gás solidário. Pão na mesa. Viola de ouro e tantos outros programas sociais. Exemplo. Porque cuida do homem do campo com máquinas, construção de pontes, melhoria nas estradas, transrural. Construção de praças e pavimentação asfáltica nos povoados. Exemplo, porque fez de Uruaçu uma cidade 100% pavimentada ao asfaltar 16 bairros que antes estavam na poeira. Exemplo porque recapiou mais de 60% da cidade e construiu dezenas de praças. Exemplo, porque está levando um ginásio de esportes para cada região da cidade. Exemplo, porque avançou e hoje está entre as cidades com melhor qualidade de vida em Goiás. Exemplo, porque se transformou em uma das cidades com maior geração de empregos em Goiás. Com o avanço do agro, comércio, indústria e prestação de serviços, Uruaçu se tornou um exemplo porque agora é o maior polo em saúde pública e privada do Norte de Goiás. Nosso compromisso com Uruaçu continua. E com muita determinação, vamos defender o legado de uma administração que transformou nossas vidas e as vidas de nossas famílias. Uruaçu, exemplo para Goiás. Muito bem, voltando. Intervalo de jogo, Valdeiro José de Oliveira. Cidade de Goianésia. O azulão do norte, Uruaçu Futebol Clube, estreando no Campeonato Goiano da Segunda Divisão. Vai vencendo por 2 a 0 ao Goianésia Esporte Clube. O azulão do Vale. Lembrando que o Uruaçu hoje está de branco. Você que se ligou agora na TV, Azulão FC, o azulão está de branco. Hugo, duas vezes. Eu já recebi várias mensagens aqui, professor Dias, referente ao Hugo, né? O pessoal está empolgado aí com o Hugo centroavante, professor. O, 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 o Uruaçu, professor, historicamente, a gente aproveita essa situação. Historicamente, o Uruaçu tem tido aí um. Uma cabeça de burro, enterrada na, na área dos campos em que vai jogar, né? Em relação a atacante, número 9 e tal. Nós tivemos aqui o Nelson Silva no time profissional lá na década de 90. Depois tivemos um outro atacante chamado Edmilson também. Os caras não faziam um gol de jeito nenhum. E esse, Ed, esse, esse Nelson, Nelson Silva surgiu junto, surgiu junto com o Túlio Maravilha, uhum. né? Disputando campe... Esse campeonato sub-20 aí, ó. Na época, né, tinha outra, outra nomenclatura. Era pelo Vila Nova, né? Era do Vila Nova, e o Túlio pelo Goiás. Os dois disputavam artilharia e tal. E aí o Túlio prosperou tal. Fez até gol de mão contra a Argentina. E o Nelson Silva foi caindo-se no ostracismo, né? Veio para aqui no Uruguaçu, na segunda divisão do Campeonato Goiânia. salvo engano, 95 ou 96. O homem jogou uns 14 jogos, incluindo os amistosos, não marcou nem mesmo um gol sequer. E de lá para cá. Nessa, não só nessa volta agora, nessa nova temporada do Azulão do Norte, nas disputas do Campeonato Goiânia, desde quando o prefeito Valmir Pedro, inclusive, quero mandar um forte abraço para o prefeito Valmir, né? um, um, um grande entusiasta desse Uruaçu Futebol Clube, está terminando o seu segundo mandato agora, já está registrado em todos os anais né? a, a importância dele na volta desse time. Ele vai entregar uma responsabilidade muito grande para o próximo prefeito. Em relação ao futebol aqui em Uruaçu, né, o time profissional tá aqui, ó, vai cair no seu colo aqui o Uruaçu Futebol Clube. É tocar ou deixar de tocar. E aí se deixar tocar os amantes do futebol vai estar tá cobrando isso, né? E se tocar elas assim, não, vai tocar, era obrigação, o prefeito amigo plantou a semente, agora o pessoal tem que regar aí e, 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 e dar e, colher frutos, né? No futsal também, No né? futsal também é um grande trabalho, Eu gostaria até que você falasse do projeto de Futsal daqui a pouco, daqui a pouco tem competição à vista já ao longo do ano, enfim. O Açúcar fazendo um grande trabalho através de uma parceria bacana, um projeto desenvolvido pelo, por você, com o apoio de Clube Recreativo, Prefeitura Municipal, Câmara Municipal, iniciativa privada, enfim. Então a gente falava da questão do centro centroavante aqui, voltando ao nosso assunto original. E aí, passou se um tempo, dois gols, o pessoal já começa a loja. Ah, será e tal? A gente sabe que tem aqui com calma. É, né? Muita calma nessa calma hora. Com devagar, com, né? com o Andurco, o Santa de barro, enfim. Mas o Hugo já deixou dois gols. A gente vê a família dele aqui e tal, olha, né? participando da nossa transmissão, enfim. Professor que é muito pés no chão. Veio para o estúdio aqui, calçado com a sandália da humildade, da humildade. Professor Maurício de Soares, que você viu até aqui, não só falando do Hulk, fez dois gols até agora, mas num todo nesse primeiro tempo, professor. o Mota, primeiro eu dizer que a equipe de futsal vai estrear na Taça Goiás agora, dia 30, né? Dia 30 nós vamos jogar lá em Goiânia. Vão ser três jogos no final de semana, dia 30 e 31. E já começamos o trabalho, né, visando a Taça Brasil, que será em novembro. Então, nesse período, nós temos o... Campeonato, Campeonato Nacional, Campeonato hein, professor? Campeonato Nacional, cara. Coisa é maravilhosa, vê? hein? Quando eu abri o site lá do, da Confederação Brasileira de Futsal e, e vi lá o Uruaçu Futsal Clube, né, registrado, é uma alegria imensurável. E nós já estamos já preparando aí desde agora para novembro. Agora, a equipe do Uruaçu Futebol Clube, ela foi montada há menos de 30 dias. Ou seja, é, teve que correr quanto tempo. Mas, mesmo assim... O Gilberto parece que conseguiu montar uma equipe muito forte, juntamente com a diretoria, o Dutra e tudo mais. E essa equipe, aparentemente, como está começando agora, é o primeiro jogo, a gente não sabe como são as outras equipes. A equipe do Goianésia também parece ser uma equipe muito nova. E também foi uma equipe que caiu da primeira divisão para a segunda divisão. Então, também deve ter tido uma reformulação geral. Mas nesse primeiro jogo, é, me, me, duas, algumas coisas que me impressionaram no momento. A dupla de zaga, né, muito firme, muito sólida. A, a, o sistema defensivo do, do Uruaçu falhou muito pouco, pontualmente. Uma é jogada ou outra ali, é, um vacilo ou outro do, do goleiro, né que é, é normal né, nessa idade. O, o meio de campo do Uruaçu, muito pegador, muito firme, é, com, com destaque aí principalmente ao número 5, né, o Igor que jogou muito bem nesse primeiro tempo. Eu acho que o Brendo ele ainda tem muito a, a desenvolver o nosso camisa 10, Parece que é um bom jogador também. E, e no ataque é, é aquela questão o, o, o centroavante no caso aqui é, o ele teve as oportunidades, ele teve quatro oportunidades nas quatro ele fez dois. Ou seja, a média é mais ou menos essa. Sensacional. Às vezes você vê, o Gabigol ele tem que ter 12 oportunidades para fazer um gol. Ele teve quatro aí e, fez, e, e já fez dois. A única coisa que eu achei que distuou no ataque foi a inversão que o Gilberto fez do Cauã, que é, estava pela direita, ele mesmo que sendo camisa 11, estava pela direita, e o Vitor Gabriel, que estava pela esquerda com a 7. Depois que ele inverteu, os dois, entre aspas, apagaram um pouquinho. Mas isso não comprometeu a estrutura de, de formação da equipe do Uruguaçu para esse primeiro tempo. A, a equipe do Goiás o que me deu a impressão foi o seguinte: Mota, começou a tocar a bola muito no começo do jogo, achando que o jogo seria teoricamente tranquilo, né? e de repente levou o gol 17. Foi para cima leva o segundo. Aí se assusta mais ainda. E vamos ver para esse segundo tempo, o, o Gilberto não deve mudar nesses 15 primeiros minutos. Primeiro porque não há necessidade. A não ser algum jogador que possa estar cansado ou ter sentido alguma situação é física, porque em termos de rendimento, não. E ele ainda tem bons jogadores ali de fora. Por exemplo... Tem o Riquelme, que ele faz uma faísca muito pelo, pelo lado esquerdo. Riquelme, Riquelme. abriu um uma parênteses aqui, fez um grande campeonato Sub-17 ano passado, né? um dos principais Just, jogadores do time, né? Justamente o Riquelme, ele, ele é bom que ele não tem medo do jogo, ele vai para cima mesmo. Nós temos aqui, ó, o João Lucas, ele é, é um bom marcador, joga bem também, enfim. Nós temos banco para se precisar aí, ó, o, fazer com que a equipe mantenha o mesmo ritmo. E ainda tem alguns jogadores motas, se não me engano tem um que é o Gustavo, que é o Camisa 10, que ele não conseguiu regularizar a tempo, mota, e com certeza semana que vem ele já vai vir fortalecer essa equipe. Agora, quem tem que mexer e buscar o resultado é a equipe do Goianésia. Eu achei a equipe do Goianésia é muito apática no sentido assim, de agressividade. Quando eu falo agressividade, não é brigar, não. É agredir mais o adversário, forçar o adversário a sofrer um pouco mais. O sistema do Uruaçu jogou muito tranquilo. E o treinador do Goiânia com certeza vai pôr esse time para frente. É a hora do quê? Saber ali segurar, saber sofrer explorar o contra-ataque à equipe do Uruaçu e ampliar isso para cá, porque vai dar muita moral. Você fazendo o ponto fora de casa o que, que acontece? Já que vai jogar quatro partidas fora, você já leva para dentro de casa uma vantagem muito grande para poder se classificar. Está aí, professora Maurídia Soares. Professora Maurídia Soares, seus comentários iniciais, ou melhor, intermediários, iniciais já foram, intermediários, estamos aqui no intervalo do jogo, o Goiané Esporte Clube já voltou, o assunto ali é, na beirada do campo, enfim, o quarteto, de árbitro é, também está em campo, evidentemente. Eles entram ali reunidos, depois vai cada um para as suas respectivas funções. Nesta tarde ensolarada de sexta-feira, 15 de março de 2024, estádio Valdeir José de Oliveira, na nossa queridíssima cidade de Goiânia. TV Azulão FC, com o Azulão do Norte e aquela história aqui na TV Azulão FC. O Futebol Clube sempre joga em casa. Agora, 16 horas e 32 minutos, a, a mãe do, do, de um dos jogadores da equipe do Azulão, que está aí no banco de reservas, o Wilker, número 16, está acompanhando a gente, né? Ela mandou até uma foto aqui, está acompanhando aqui, está torcendo para o Wilker entrar no jogo. E é, é um dos jogadores, os três jogadores, né, professor, que do, de, da cidade do Uruaçu, que fazem parte do, do, do time do Uruaçu. Nesse jogo, os três estão no banco de reservas. Um deles é o Wilker. É, nós temos aqui da cidade de Uruaçu, na verdade, o Cadu, nós temos o Wilker, nós temos o Riquelme, três reservas. E como titular, nós temos o, o, o Vitor Gabriel. Isso. E também, que antigamente já morou aqui na cidade de, de Uruaçu. Vitor Gabriel é o sete, né? É o sete, né? O, o Caio, o Caio também já morou aqui em Uruaçu, depois foi para Brasília e retorna agora. E como eu falei para você, o Uruaçu não vai fazer nenhuma mudança e o, o, a equipe do do Goianesa, Mota já fez três mudanças, né? Saiu o número 10, o Hugo, entrou o número 17, Rian. Vamos ver a outra substituição aí que o que o Goianesa fez. Saiu o Iago 10, saiu o Iago 10, entrou o 17, Rian. Rian isso. Teve mais duas aí. Vamos aí, o quarto Tá arco. digitando lá tá no placar eletrônico Não vai aparecer, não. não, mas eu vi que entrou o número 20, Reina. Começa. E entrou também o número 14, Carlos. Foram três substituições. Agora, 16 horas e 33 minutos 16 e 33. Reiniciado o jogo. Segundo tempo, Valdeir José de Oliveira, campeonato goiano. Sub20, segunda divisão. Abraça o Flaviano Cabeça, nosso amigo Flaviano acompanhando a gente, o Júnior Cabeça, né? Conhece muito de futebol, sempre acompanha, né? Futebol de nível local ao internacional. Né? E evidentemente ligado aqui na TV, Azulão FC, nos acompanhando aí. Obrigado pela audiência, obrigado pela força, Júnior. Professor, segundo tempo iniciado, Azulão. Não mexeu, né, conforme o senhor já previ aí, né, até porque a, a plaquinha subiu ali só mostrou substituições por parte da equipe do Goianésia. Esporte Clube. Como a gente tem a numeração toda aqui, quem for aparecendo a gente vai falando aqui, né professor? A Mauri Dias Soares. Esse com Os... a bola mesmo foi um quenteu, é, o, o, né? né? o, o número 20, né? O Renier número 20. Renier, o 17 também, Rian é. entrou no jogo aí, bem Isso. na frente da tela. Foram aí. três. O cruzamento feito aqui, a bola dominada na grande área, o perigo já não passou a equipe da Azulão, bola na área subiu a zaga, cortou parcialmente completa, jogando lá para frente tirando o perigo ali que rondava a defesa do time do Azulão do Norte, que hoje está de branco, nunca é demais lembrar. Arremesso para a equipe do Goianese, Felipe Minduri, ou Minduri, para fazer a cobrança. Arremesso cobrado. Parte ali o número 7, João Vitor. Conduz a pelota da intermediária. Abriu lá pelo setor canhoto. Recebe como se fosse um ponto esquerdo, cotou o pé na direita, bateu a bola. Resvalou da defesa, vai saindo. Escanteio. Não evitou escanteio. Tiro de canto a ser cobrado pela equipe do Goianésia Esporte Clube. Mota, eu vi o, o Gilberto Caetano, treinador do Uruguaçu, conversando com o Riquelme, ele muito no pé de ouvido, né? Pode ser que o Riquelme ele apareça daqui uns 10 minutos, né, com a primeira substituição do Uruguaçu. E provavelmente deve sair o Gabriel, né, porque é mais ou menos as mesmas posições. Bela observação, professor. Escanteio para o é ultrapassado os primeiros dois minutos desta segunda etapa. TV Azulão FC, escanteio cobrado. Afasta a zaga da equipe do Azulão do Norte, que tá de branco. Até a gente se adaptar o time de. o azulão de branco, né? Porque as cores do <laughs> são azul e branca, né, professor? E aí, tem lá o. O, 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 o digamos o apelido chamado carinhosamente de azulão do norte pode jogar de marrom que ainda assim será o azulão justamente o time de futsal nosso ganhou o um uniforme agora novo mota só que ele veio amarelo né da gente Eita. como é que vai ser amarelo é alto horizonte. exatamente o cruzamento feito atenção sai o goleiro Mike da equipe do azulão pratica firme defesa já sai jogando lá pelo lado direito do campo ultrapassa ali Atropelado jogador do Azulão. É, atropelado ali o jogador do azulão. Perto ali do setor de meio de campo. A falta já foi cobrada. Inversão de jogada. Ladeca para o jogador Vitor Gabriel. Recebe o Vitor Gabriel. Bateu o R2 no Playstation, né, professor? É o R2, né? A bola fez uma curva lá, mas não suficiente para ganhar o ângulo do goleiro. É, Gabriel do Goianésia, mas foi uma boa jogada do Azulão do, azulão do Norte, professor. É a melhor jogada do Vitor Gabriel até agora, né? Foi, foi, cortou para dentro aí, tentou um R2 lá no canto esquerdo, né? Do, do, do goleiro do Goianésia, mas a bola foi para fora, infelizmente. Toca a bola aqui o Azulão do Norte tocando figurinha aqui. Quem recebe é ele, Vitor Gabriel. O professor já falou que é um dos jogadores aqui da cidade do Açu. Muito bom de gole... jogador de futsal e de vôlei, ele joga futsal e vôlei é mesmo, bem, é, Olha aí, rapaz. ele é multifuncional. É triatleta, vôlei, futsal e futebol de campo aí. Justamente. <laughs> Se brincar, ele brinca ainda, o futebol e etc e tal. O azulão ficou com o escanteio aqui pelo lado esquerdo, aí chegando ali ó, olha, olha aí. Veja com a gente no replay da TV Azul FC, o R2 lá, rapaz, da equipe do Azulão, hein? Escanteio a ser cobrado. É Luiz Henrique. Como se fosse uma jogada ensaiada. Tocou, é, recebeu. E aí na, na segunda parte da jogada, não deu em nada. Tiro de meta para a equipe. Do Azulão do Vale, o Goianese Esporte Clube. O Goianese começou atacando bem, Mota, né? Tentando fazer com que a equipe do Uruaçu se retraísse, mas aos poucos o Uruaçu já vai retomando a, a, a condição de igualdade no jogo e o Goianesa vai ter muita dificuldade aí de enfrentar essa defesa do Uruaçu, que está bem compactada. Um abraço aqui para o Eufrásio, lá em, Gol, em Taguatinga, Distrito Federal, acompanhando a TV Azul FC ele juntamente com a sua esposa. A sua esposa é lá do Maranhão e é lá da cidade do Galeno, que foi convocado agora para a seleção brasileira, rapaz. Ele me dizia essa semana, né? Interessante. Grande abraço, garoto. Obrigado aí pela audiência da TV Azulão FC. Por falar nisso, ontem o, Bra o brasileiro foi eliminado pelo, pelo Criciúma na Copa do Brasil. Um abraço 2020. aqui para Denise Brito. Olha aí, Denise, obrigado pela audiência. Audiência é. Qualificada da Denise aqui na TV Azulão FC. Daqui a pouquinho quero dar uma passada geral lá no na, nas mensagens, lá no chat da TV Azulão FC. Galera ligada com a gente. É campeonato goiano aquecimento para o profissional terceira divisão. Este é o sub-20 da segunda divisão. Quem sabe aí uns dois ou três garotos podem serem aproveitados lá no time principal, hein? A oportunidade, é o vestibular da bola. Olha o azulão, olha o azulão de Goianésia. Trocando bola, tocando bola ali no setor de ataque. A bola recuada. Mais ainda. Aqui no setor de defesa da equipe do Goianésia Esporte Clube. Grandalhão ali do Goianésia, o André. Agora para o pequenininho ali da equipe do Goianésia Esporte Clube. A bola Vitor, passou né? pelos pés do João Vitor. Sendo devolvida aqui para o Galileu. Galileu Galilei! <laughs> é, esse 14 que entrou, entrou no, no, no zagueiro, né? O zagueiro canhoto, né? Ele entrou no lugar do, do André, se eu não me engano, número 4. O 14, né? É, Carlos, né? É. é. lá que... e lá. Isso, exatamente. Tá com a bola ali, dificuldade um pouco para sair a equipe do Goianésia. Mas deu uma limpada boa na jogada, uma clareada na jogada. A bola sendo levantada ali, corta a defesa da equipe do Azulão do Norte. Arremesso para a equipe do Goiânia. Vai ter troca-troca. Até -troca, o um 13. Já em fase ali de. É o Eliab. Eliab. Vai entrar no lugar do número 2, do Felipe. Do Felipe Miduri, Minduri. É, o Felipe vai tomar banho mais cedo. E o também vai fazer uma mudança, tem até o então, número 13, o Tiago. Tiago em Campo. E saiu o número meia dúzia, o Danilo. Sai Danilo do jogo, mas ser Danilo Ryan Da é. equipe do Azulão do Norte. Alteração a primeira efetuada pelo técnico Gilberto Caetano da Silva. TV Azul FC, oito minutos de jogo. Estádio Valdeir José de Oliveira. Campeonato Goiano, segunda divisão, Sub-20. É a categoria de base, uma das categorias de base. Da Federação Goiana de Futebol, movimentando o futebol goiano em todas as suas categorias. Estamos aí na fase, vamos iniciar agora os jogos das semifinais do campeonato da primeira divisão. A segunda divisão terá início no dia 28, salvo o mês que vem. Né? Segundona com oito equipes. A primeira já na reta final, né, Monta? É Exatamente, falando a, a, a semifinal, né? Jogos de ida agora, né? Depois vem aí a terceira divisão, o vai estar tá presente. Todas as categorias aí a partir do Sub-13. Grande movimentação da nossa Federação Goiana de Futebol. TV Azul UFC, que é uma das parceiras aí, né? A, a respeito da divulgação, transmissão, enfim. Ali o, o goleiro da equipe uh, do Goianés saiu, uh, tirou de cabeça e na tentativa ali. O... Era ele? Quem? Hugo. Hugo, ele. HUGO. Hugo. O Hugo. Ele. H -U -G -O. Tentou de pé na canhota pegar de surpresa ali o goleiro Gabriel da equipe do Goianés. Ele que já fez dois no jogo, Hugo. Trabalha no setor de defesa, o time do Goianés Esporte Clube. Quem recebe é o grandalhão zagueiro André. Número 3 ali o Eliabe, que entrou há poucos instantes no jogo. Tentou uma jogada de efeito ali o João Vitor. Melhor para o jogador da equipe de branco do Azulão. Limpa a jogada ali, se perder, perigo, não perdeu. Trabalhou lá o Vitor Gabriel. Atenção, pode ser o terceiro chute cruzado. Torto! E a bola foi para além de fundo. Essa jogada do Vitor Gabriel, né, ele poderia até ter dominado ela, porque o pé, o pé bom dele é o direito, e ele tinha espaço para isso, né? precipitou, chutou e a bola foi para fora. Mas a equipe do Uruassu está muito bem, mota. E essa entrada do Thiago né, no lugar do Danilo Rian, talvez tenha sido mais pelo cansaço, né? O Danilo Rian teve que marcar o principal jogador do Goiânia até agora no jogo, que é o número 7, João Vitor, né? Olha lá o João Vitor de novo. Partiu ali para atacar a equipe do Guanés Esporte Clube com o número 7, o João Vitor. Foi derrubado, é falta. Está se retorcendo ali. E deve estar tá doendo, né, professor? É, foi Porque o... o time perdendo por 2x0, jogador nenhum faz cera, né? Não, e esse lance foi assim, sem querer. O Thiago, na corrida, na passada, acabou pisando no pé do, do João Vitor, né? E é, dói demais, monstro. Isso aí deve ter machucado mesmo. Abraço aqui de novo para o Eufrás lá no DF, lá em Taguatinga. Eu falava, quebrava a cabeça aqui sobre o. A cidade lá no Maranhão, da esposa dele, do é, jogador do Trindade, que foi convocado Começou no Trindade, né? Passou pelo Trindade, Galeno, convocado pelo técnico Dorival Júnior para a seleção brasileira. O nome da cidade dele é Barra da Corda no Maranhão. É esse aí, valeu, Frázio Agora, 16 horas e 44 minutos. Alô, Cláudio Cunha, aí no bar e Mercearia Costa, dona Neuza. Acompanhando a TV Azulão FC, o canal da família. Agora, eu adoto esse canal da família aqui porque o pessoal tá, tá acompanhando <laughs> aqui, né? Torcendo por, por um jogador, torcendo por, por outro. <laughs> esse aí não é o nosso o jargão, não. Mas, enfim, atenção, Espanou por pouco, professor. É, jogada perigosa. O goleiro foi bem, né? O goleiro Mike, né? Tava atento o Mike. O zagueiro foi tirar com a perna esquerda, acabou dando uma de moto filha ali, né? o taco, né, professor? <laughs> Já fez uma meia dúzia de gols contra desse jeito aí, professor. E o goleiro foi bem. Foi bem, tava atento o goleiro. E muito importante, porque com 11 minutos, o Goianésio faz um gol aí, meu amigo, é. ia pegar fogo o jogo. Mas o azulão que vai para ataque, atenção! Caiu o Cauã! É falta nele vem cartão. Cartão pro número 8, o Caio, né? Cartão amarelo, uma falta aí providencial. O número 11, o Cauã, ele ia para dentro. Caiu o Cauã! Ali, ó, sendo atendido pelo seu companheiro. Aí, é, ali, chegando ali... Vai chegando o um massagista adulto. Tem dois para ele atender. Ele passou direto do que tá caído e foi pro outro. O outro deve ter machucado mais. É, e deu, o outro nós nem vimos quem foi. Prioridade ali para quem machucou mais. Mas o caô já vai levantando. Ele Menino não machuca, não. É, cuspiu, esfregou, tá, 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 tá curado, professor. <laughs> o moto um abraço para minha irmã Neusa. Ela estava torcendo para o eu já viu torcer para o massagista? <laughs> primeira vez que eu vejo tô... É brincadeira parte quem sabe que antes ele está com massagista aí porque ele fez o curso na federação né e tem que ter feito o curso para poder estar tá atuando aí ele está hoje fazendo às é, vezes aí do, do massagista aí é, para assinar súmulo, né tem que ter essas essas licenças todas aí né é isso aí TV Azulão FC, falta para a equipe do azulão ultrapassados 13 minutos desta segunda etapa o azulão vence por 2 a 0, está bonito no placar da TV, Azulão. Dois, Hugo duas vezes, se preparando ali, o Luiz Henrique. Dois homens formando a muralha humana. O ato orienta ali. Pode proteger ali, tal as partes baixas. É o que eles estão fazendo. Essa barreira está mal formada, né, professor? Muito mal formada e ele está vendo aí uma possibilidade de. Mas parece que ele vai cruzar na área, Monta. Vamos ver. Pelo espaço que ele Luiz tá tomando. Henrique cruzou, corta a zaga. A defesa alta ali, é difícil essa bola sobrar para alguém do azulão, mas o chute dado ali no rebote. atento. o goleiro Gabriel que pratica a defesa. Não pegou um chute tão forte assim, mas foi na direção do gol. Trabalha a equipe do Goiané, Esporte Clube Azulão do Vale. Pelo setor canhoto do campo. A bola recuada. O Goianesa parece aparece estar aceitando ali tranquilamente a derrota, perdendo por 2 a 0 trocando, tro, trocando bola ali no setor de defesa. Azulão estreando com vitória no Campeonato Goiano da Segunda Divisão. Você ligado com a gente aí no Planalto. Lanchonete Rascaria Planalto. Alô, Rafael. Obrigado pela audiência. Júnior. Você ligado com a gente aí na, no Frigideiras. Alô, meu amigo Matheus! Grande abraço, obrigado pela audiência da TV Azulan FC. Alô, cabeça, lá no Rota 17. Campeonato passado, vamosta sempre, nós estamos tá ligados lá e tal. Deve estar tá ligado de novo com a gente. Se não tiver, vou dar um toque para ele. Vai estar tá sempre com uma das TVs lá ligadas. Na TV Azulan FC, na transmissão dos Jogos do Azulão do Norte. Tanto no Sub-20, bem como no profissional. É isso aí, senhoras e senhores, TV Azulão FC. Aqui, o Azulão do Norte, sempre joga em casa. Daqui a pouquinho, uma passada aqui nas nossas mensagens. Olha, hum. o Azulão do Norte entrou na área, o jogador do Azulão caiu dentro da área, mas o ato deu que foi fora. Cai, foi fora, professor? Chama o VAR. Chama o VAR, porque se não foi dentro da área, não sei não, mota. Para mim, no mínimo, em cima da linha. Em cima da linha, dentro da área. Olha lá, Vamos ver? Pedir, olha. TV Azul FC, Não tem vá, mas, rapaz, Nossa. fora da área. Questão fora milimétrica, da área. mas foi fora. 14 centímetros yeah, e meio. E qualquer, meio. Mais qualquer coisinha. Se o pé do cara fosse 42... É tá verdade. O ar foi bem agora, hein? Foi. Mas... O senhor Murilo Augusto Nunes da Costa. Falta para a equipe do Azulão. É um, quase um escanteio. Pela metade, ali no meio do caminho, na risca lateral da grande área, da área penal. E o número 11, o Caão, ele ia lá dentro, Mota. Ia lá dentro, ele ia, né, ou com, em condição de driblar para dentro e bater de direita, ou então ia cruzar essa bola para quem viesse ali em melhores condições. E esse grandalhão aí de branco na equipe do Azulão, professor. Olha o tamanho do homem aí, ó. O cruzamento feito, a bola hum. cruzada, passou por todo mundo. Mas não, não é possível. A bola passar por esse montão de gente e não achar um pé, professor. Foi tão forte que o pessoal fez, foi desviar da bola para não acertar. <laughs> que se acerta também, derrubavam um eu, O Luiz tá Henrique ia desmaiar um e no chute. Ele bateu pro gol. Meu Deus! Agora 16 minutos, caminhando para 17. Segunda etapa. Azulão do Norte, que hoje está de branco, tem dois. Zero para a equipe do Goianese Esporte Clube. Olha aí, na raça, na vontade, na força, na determinação, o jogador de defesa do Azulão ganhou, jogou para frente. A zaga do Goianese devolveu, a bola sai para a lateral do campo e arremesso para a equipe Douro Açu Futebol Clube. Eu, eu tipo assim, é, é muito difícil, nessa, né, com tão pouco tempo de, de, de treinamento, né, a gente sabe da, da dificuldade que é de formar uma equipe, mas, tipo assim, não só do Ouro como do Goianésia, eu tô sentindo muito a falta de, de um toque de bola ali no meio de campo, sabe? É, só na, no sistema defensivo que toca a bola com está livre, mas a gente não está vendo assim uma jogada de ultrapassagem nem para uma equipe nem da outra, né? Tá um jogo assim muito agressivo. Que faz o jogo ficar bonito, né? Justamente, né? né? É, não comparando, né? Não, compa não querendo comparar porque ao mesmo tempo é, é, comparando, comparando a, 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 aquela equipe sub 20 do, do a, a anterior, né? A gente viu um pouco mais de toque bola lógico, tiver mais tempo de preparação, era uma outra equipe, né? É, Situações diferentes, mas eu tenho certeza que, com o passar do, do, do tempo, na terceira, quarta rodada, no máximo, o Uruaçu já vai ter esse, esse envolvimento, esse toque de bola com mais qualidade. volume de jogo, né? Um abraço aqui para Nayara Santos, que passa aqui para gente o um recado. Aqui. Um abraço para você, Mota, professora Maurília Soares, liderança. Estou em casa, vendo o jogo pela TV Azulão. Obrigado, Nayara. Segundo ela, não pôde estar no jogo. Com os garotos aí do Azulão, tá com dengue e aí é repousar. Ixi, ela que é pré-candidata vereadora, amor. É? É. é, grande abraço, Nayara, sucesso aí nessa jornada. É isso aí, senhoras e senhores. Dengue, olha gente, aproveitando aqui a audiência da TV Azulão FC, cada um cuidando aí da melhor maneira possível. Se cada um fizer a sua parte, vamos diminuir os índices. Goiás que tem aí é, um alto índice, né? Um dos estados que tem mais casos de dengue no Brasil e é um, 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 uma classificação triste que a gente não gostaria de ocupar, né? Negativa. Então cada um fazendo a sua parte, cuidando do seu quintal, aí eliminando as águas paradas. Todo mundo já sabe como é que evita dengue. Basta cada um ter boa vontade, ter noção do perigo e lembrar sempre que dengue mata. É, muito perigoso. E um jogador do Uruguaçu Acho levou um cartão amarelo. Me parece ali que foi o número 8, o Caio, né? Não tenho certeza, não, mas acabou de levar um cartão amarelo. E vai para o ataque a equipe do Goené Esporte Clube. Atenção! Chute dada! A bola foi lá na arquibancada. Linha de fundo é tiro de meta para a equipe do Azulão do Norte, que está de branco. O goleiro Mike vai fazer a cobrança. A, a, a chance que o Goianese tem é só de longe, esse chutão de longe, uma bola cruzada ou outra, o jogo até agora isso para a equipe do Uruaçu, né? Para a equipe do Uruaçu bem ajustada em campo, eu acho que só precisaria talvez forçar um pouco mais aí e com certeza o placar ficaria mais elástico, porque uma das coisas que vai contar muito é a questão de sal de gols, né? Então tem que aproveitar esses momentos aí, essas oportunidades, e ganhar com a facilidade um placar mais avançado. Claro, o primeiro objetivo é o quê? Vencer, né, professor? Agora, se eu estou vencendo, tá, mas eu posso fazer mais gols? Vamos fazer. Então é mais ou menos por aí, né? Não deixar o saco da ambição... E vai entrar encher. o número 18, né, Mota? O Elias. Elias, 18, sangue novo no azulão daqui a pouquinho. E sai o número 8, Hugo. Justamente Hugo. pelo cartão amarelo que ele levou. Ah, não, Caio, aliás, Caio. Tá ah, bom. Caio sai, levou o cartão amarelo. Um e entra o Elias. No Ele, r... Elias, já em campo. Na equipe do Azulão do Norte. Que vence pelo placar de 1 a 0 Mandando um abraço aqui para Dona Maria, para o Emerson e para o Moreno. Lá no restaurante Palmeiras. É, acompanhando a TV Azulão FC. Muitíssimo obrigado pela audiência. Hoje o professor Maurício Soares esteve lá almoçando lá no restaurante Palmeiras, né, professor? É, na conta do Mota Filho, viu? <laughs> tô até com medo. Tô até com medo. Mandei pendurar lá, o Emerson <laughs> pendurar. Tá pendurado lá no cabide lá. Grande Emerson, restaurante Palmeiras. Colocou o nome de restaurante Palmeiras. Não vai um corintiano almoçar, né, professor? É, Só vai Flamenguista, Vascaíno, Vila Novense. Enfim. O, o, Christian, <laughs> o Christian Flamenguiz disse que não vai lá também, não. Ai, meu Deus do céu. Abraço aqui para quem? Fernanda Alves. Família Mutunópolis, estamos na torcida para, para por você, meu filho, Luiz Henrique. Luiz Henrique tá no jogo, professor? Tá, é o lateral direito, né? É verdade. Vai ter que treinar mais falta, né, Mota? Porque é. né, duas foi mal e a outra foi quase que ele matou um menino lá na Olha, palma. o Goianés atenção, pode diminuir nesse lance. Vai sobrando ali o rebote, ainda para o jogador do Goianésia, depois do afastamento ali parcial. Chega primeiro, jogador do Azulão deu um carrinhola ali, jogou a bola para além linha de fundo. Caiu um jogador do Azulão lá na área. É escanteio, tiro de canto para a equipe do Goianésia cobrar. Quem caiu lá parece que, parece que foi o. Deixa eu ver. É o zagueirão, é o zagueirão capitão, né? Parece que é o Marcos lá de Vianópolis. Abraço aqui para a doutora Andressa Moraes. Bora, meu goleiro Mike, torcendo por vocês aí. Torcendo por vocês. Beleza, grande abraço. Obrigado pela audiência aqui da TV Azulão FC. A galera ligada com a gente. Célia Coimbra Bueno, vereadora Célia Bueno. Firme na torcida, vamos que vamos. Esposa do Gilberto Caetano, treinador. Vereadora aqui em Uruguaçu, né? pré-candidato à reeleição. Estamos na torcida em Vianópolis. Meu filho, o zagueiro Marcão do Azulão. É o Marcos Gabriel, número 3, né? É o que tá. Não, o Marcos é o, é o 3, né? É o 3. É, é o não... que deu câmbio ali agora, está saindo lá. Você foi atendido pelo, pelo é massagista. Verdade. Marciana Rodrigues Martins. Vamos que vamos, Azulão. Estamos na torcida. Marinete. Também ligada, Eba! Bora, Zulão! Bora, meu filho! Caíque Gabriel, zagueirão! LN, Kaique é de Mara Rosa! Mara Rosa né? Denilson! Denilson Araújo! Pra cima, Zulão! Hugo hoje dispara na artilharia! Irmão do Hugo, aqui na torcida! Não, essa foi meio do Hugo, é 200, monta. Substituições são 7, né? São 7. Vai entrar o número 19, o Riquelme, e o número 20, o Daniel. Entra o Riquelme e o 20, o Daniel. Vai sair. O, o zagueiro, com certeza, né? Que tá contundido e tá saindo o Côtes 10, o Breno, né? Tá saindo 10 o Breno. E vai sair também o zagueiro, o número 3, o Marcos, né? Saindo com. Deu câimbra lá, vai sair. Já vai ser substituído. Entrando 19 e 20 aí, o Riquelme e Daniel, né? É, o Riquelme vai para cima, Mota. É, o técnico Gilberto Caetano tá mostrando aí que é ofensivo. E no futebol brasileiro tá, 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 essa, tem essa carência, né? O chute dado! Cruzado, a bola foi embora, linha de fundo. Só levantou os braços ali o Mike. E a bola se perdeu, linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Azulão, que vence 2 a 0 Placar construído no primeiro tempo, quase 25. Desta segunda etapa. Tapas, senhoras e senhores. O é, Uruaçu faz três substituições no, no, no jogo, então já muda um pouco a estrutura da equipe, né? Vamos ver como que eles vão se portar esses que entraram aí e também ver como que a equipe do Goiânia vai reagir nesse momento. Mais um cartão amarelo para a equipe do Goiânia, o número 3. Ele acaba de receber um cartão amarelo o Galileu pela entrada aí, muito forte. Em cima do zagueiro do Urussu, né? O lateral que tinha acabado de entrar, o Elias. Neuza Dutra dizendo aqui: já me identifiquei com a família do Hugo. Olha aí, hein? <laughs> Beleza. Galera ligada com a gente. Muito obrigado aí pela audiência da TV Azulan FC. É só início, senhoras e senhores: Campeonato Goiano. Da segunda divisão, categoria Sub-20. Você ligado aqui na TV Azulão FC. Aqui na TV Azulão FC, o Uruaçu Futebol Clube sempre joga em casa. Alô, Raid Von, Brocador do Norte, sempre acompanhando a gente aqui, TV Azulão FC. Obrigado, garoto, pela força de sempre. É isso aí, muito obrigado. Quero registrar aqui, ó, simultaneamente, né? Simultaneamente aqui são que são um 129 monitores, né? Isso se multiplica e tal para início de temporada Uma professor. Sexta-feira, eu... sexta-feira tarde está excelente. excelente. É isso aí, rapaziada, brigadão! Bora meu goleiro Mike, torcendo por vocês. Doutor Andressa mandando aqui o, o, o recado. Quero mandar um abraço aqui para o Chiquim, vereador Chiquim acompanhando a gente, brigadão pela audiência. TV Azulão FC, abraçando aqui também o meu amigo Wesley. Wesley Araújo, que vai começar o programa dele agora na Uruaço FM, mas antes estava acompanhando a TV Azulão FC, grande Wesley Araújo, nosso colega de trabalho, vice-prefeito doutor Juarez Fernandes Orindo, o prefeito Valmir Pedro, com certeza acompanhando a nossa transmissão. TV Azulão FC. Com o azulão do norte, onde o azulão estiver. Professor, tem gente ali ajoelhada, não é? Caído não, em campo. É só amarrando a, o cadastro, a chuteira começou a sair, né? No, no cruzamento lá que foi feito, né? Logo, logo já vai, está já re, reorganizado. E parece que vai ter mais substituição na equipe do Uruguaçu. Vai entrar o número. Né? O número 3 está voltando. Sabe o que, que eu acho que aconteceu, Monta? O número 3 é o Marcos, que ele estava machucado, né? Ele ia ser substituído, só que me parece que tem uma regra que diz que só pode fazer as substituições em três momentos de paralisação. Exato. E eu acho que o Urso já tinha feito, então ele não poderia fazer essa substituição mais. Então acabou tendo que voltar o zagueiro, né? Essa é a minha observação aqui de uhum. longe, né? Porque teve aquela a primeira substituição, depois teve mais duas, né? porque o Goianesa ele fez uma, aquelas várias substituições mas foi no intervalo e o uruáçu não fez é então variab... é algo que tem que ser pensado mais para frente né mota para não acontecer pra isso não acontecer porque isso pode decidir um, um jogo Imagina se o cara tá machucado lá e não pode ter mais nenhuma substituição e ele não pode retornar. Nesse caso, ele retornou porque é cãibra. Olha o Goianésia descendo pro setor de ataque em alta velocidade. Lá o João Vitor. O goleiro saiu. A bola explodiu nele e foi para além de fundo. Hum. E quem pagou o pato ali foi a placa publicitária, professor. O jogador <laughs> é, chutou o... a placa. E o Mike foi muito bem aí, ó. O, o, o atacante do Goenes, o João Vitor, ganhou na velocidade, entrou dentro da área e o Mike abafou e não deixou que ele fizesse o gol. Mano. E é ele, o João Vitor, que vai fazer a cobrança do escanteio. Lado direito, a bola levantada. Corta a zaga do Azulão. A bola vai se perdendo lado do outro lado para lateral. Evitou é ali o jogador da equipe do Goenes Esporte Clube. O perigo ainda não passou. Ali está rondando a área da equipe do Azulão. Corta a zaga agora em definitivo. A bola quase bateu no ar, o árbitro se virou nos 30 ali para a bola não pegar nele. E já mandou para ataque ali o jogador da equipe do Azulão. A bola está sendo disputada lá pelo Riquelme. Riquelme, que no campeonato sub-20 estava com o cabelo louro, né, professor? Agora 17, volta... 17. É 17, né? E agora volta com o cabelo normal, professor. É jogar umas duas partidas, jogar bem dele daí ele pinta de novo. Mano. É desse jeito. Ele, esses ele entrou meses. com 17, professor? Foi no sub-17, né? Ah, no sub-17, exatamente. É isso aí. O jogador com a camisa 19. Ele entrou com a 19, hoje, né? Isso. Daí ele jogou no sub-17. É certeza. que o Uruguaçu não tem um, a camisa 17, né? Na hora da é. escalação aqui eu percebi que não tem a camisa 17. Tem, lá, mas será que mudaram, né? Será que alguém levou a camisa 17 no campeonato passado, professor? <risos> Acho <risos> e que ficou faltando. Acho que não. Para esse campeonato agora? A Andressa Moraes, tem um DRA que deve ser Doutor Andressa Moraes, né? É, tá dizendo aqui, ó. Namorada do goleiro Mike aqui. Ligadinha nele, torcendo por vocês, Uruaçu! Olha aí, hein? O Mike, é o amor, o amor está no ar. É o, é o, é o canal do amor, professora Maurício Soares. É o canal da família, agora é o canal do amor. <laughs> Eita, galera que faz aqui esse movimento. Vamos, Hugo, fazer o terceiro gol. Crava, Rosilene. 30 minutos, segundo tempo. Azulão 2, Goianésia 0. Estreia do Azulão no Campeonato Goiano da segunda divisão do Sub-20. A bola esticada lá no setor de ataque da equipe do Goianésia Esporte Clube. A defesa do Azulão chegou, afastou. O rebote ainda é com o time de Goianésia. A bola foi alçada na área. O arco feito cortou a defesa. Vamos ver quem fica com o rebote ali. Melhor para o jogador da equipe do Goianésia Esporte Clube, lá pelo setor canhoto. Faz o domínio lá o número 9, Vicente. Faz ali a. a retrocedeu a, a jogada ali. A bola sendo. Tocada aqui atrás, bem mais atrás, no meio de campo, é, para o jogador da equipe do Goianese ali na. Ponta direita, comprida demais, a bola foi lançada, não alcançou o jogador do Goianese e a bola se perdeu linha de fundo. E o azulão fica com um tiro de meta. E o treinador, professor, está se descabelando todo na beirada do campo. O senhor Marcelo, Marcelo Froeder, professor. Ainda bem que ele não é, o, não é o Freud, né? Porque se fosse o Freud <laughs> psicanalista, ele ia se auto-analisar, é né? É verdade. Ele tá lá nervoso com o time, não sabe mais mais o que fazer, já fez as mudanças, gesticula e acaba não dando resultado até agora. Ou seja, 31 minutos, né estamos caminhando aí já para a parte final do jogo, o Uruaçu soberano, tranquilo, o Goianesa sem um poder de reação, creio que é aí que nós podemos é, logo, logo comemorar uma a primeira vitória aí do Uruaçu nessa competição, Monta. Três pontos na estreia do campeonato até aqui. O Uruaçu vai somando, claro. Tem muito jogo pela frente. Futebol. Ele apresenta-nos uma surpresa a cada dia. Agora ia dando um chapelaço bonita ali, o Henrique. O adversário meteu-lhe a mão nos peitos, né, jogou no chão e o jogador do azulão Henrique ficou com a falta. É, um belo volante, marca bem, sabe? Joga, joga com muita técnica, moto e muito firme também. Ele ia fazendo uma bela jogada, uma jogada plástica em cima do jogador do Goianense, que não aceitou o drible, né? Acabou cometendo a falta, né? TV Azul FC mais de 3.270 inscritos. Você ainda pode se inscrever na TV Azul FC, não paga nada e nos ajuda aí a melhorar o nosso conceito junto ao YouTube. TV Azul FC Sempre acompanhando o Azulão do Norte em todas as categorias: Sub-17, Sub-20, Profissional da Terceira Divisão. Onde o Azulão estiver, lá estaremos nós. TV Azulão FC. Com ela, o Azulão do Norte sempre joga em casa. Trabalhando aqui o time de azul de Goianésia. Quem recebe ali é o João Vitor. João Vitor levanta a bola ali na entrada da área. Errou o cabeceio lá, o jogador da equipe do Goianésia, o Vicente. O goleiro do Azulão, o Mike já estava atento. Mas a bola passou por todo mundo. É linha de fundo e assim. É, tiro de meta. E aí o, o Mike até pulou lá as placas, lá o Gandula, né? Que tá lá, né? O Mike tá ali de amarelão ali. Pronto para cobrar o tiro de meta. Uma, uma curiosidade aqui, não sei se você observou: o capitão da equipe do Uruaçu era o Marcos, lá de Vianópolis. Ele ia ser substituído, ele passou a faixa de capitão para o número 9, o Hugo, né? Como ele voltou, o Hugo continuou como capitão. Depois eu vou fazer um questionamento se a regra permite isso ou não. Já Eita. que ele voltou, né? Olho clínico do professor Dias okay. e o gol! Hugo. h u -G -O, Hugo, do Hugo! Um, dois, três... Três vezes ele de cabeça, aproveitando-se do bom posicionamento e também da sua estatura. Bola alçada na área, subiu mais do que todo mundo! E de cucuruto, de cuca legal, é bola na rede, é azulão que tem três. Goianésia não tem nada. Ô, oh, professor Dias! É, o... No site do Goianésia, eu estava falando assim que o adversário, né? O rival do Goianésia era o Jaraguá, né? Eu acho daqui para frente pode ser o Azulão do Norte aí, que o Azulão tá pintando em todas as categorias. Confira com a gente no replay daqui a pouquinho. O Azulão fez o terceiro gol com Hugo de novo. Não é replay aqui agora, não. Não é repeteco, não. É Hugo três vezes. Três vezes ele. Se fosse num domingo, o professor estaria ele pedindo música no Fantástico. Com certeza. E já estão pedindo aqui por ah o Cristian acabou de colocar lá o terceiro gol do Uruguai lá Atenção. no Esse aí, esse lance? Não é o... ah é, tá tá é no placar tá, lá. Ah bom olha ele aí Hugo cruzou para trás gol do azulão. Daniel Dan o 20 amplia e vira goleada. O Azulão faz o quarto gol no Valdeir José de Oliveira. Daniel na jogada dele Hugo, que agora atuou como se fosse um ponta esquerda, foi na linha de fundo, cruzou milimetricamente nos pés de Daniel, que bem posicionado só Cutucou, guardou, sacudiu. Azulão tem quatro. O Goianésia não tem nada. Professor Dias. Moto, o Daniel não teve dificuldade nenhuma. Livre, livre, livre. A equipe do Goianésia é perdida e vai levar mais, moto, se não se cuidar. Onde passa um boi, professor? Esse é o terceiro. Esse é o terceiro de cabeça. Aê, o goleiro, de cabeça, O goleiro saiu, ca... saiu vendido, vendido, né? Professor? né? Olha aí, rapaz! O azulão meteu o terceiro, quarto gol sem assim, poucos minutos de diferença. E estamos aí com 37 minutos de bola rolando. O azulão estreando com o pé direito, estreando bem no Campeonato Goiano da terceira, da, da segunda divisão sub-20, a categoria realizada pela Federação Goiana de Futebol. Obrigado a você ligado, TV Azulão FC, o canal do Azulão no YouTube. Mais de 3.200 oh, oh, telespectadores, pessoas inscritas, só inscritas. Olha aí, a jogada do Hugo. Para trás, chegou o Daniel. Livre, livre. Livre de marcação, só mandou para a rede. Azulão, 4. Goianésia, 0. O jogo é no Valdeir José de Oliveira. Falta ali agora para a equipe do Goianésia. A bola cruzada. Sobe a zaga do Azulão. Corta. O perigo ainda não passou. E vai se perdendo aqui para a lateral do campo. Arremesso para o time do Goianésia. Professor Dias, se com 2 a 0 o senhor já dizia que estava praticamente faturada, a, a, sacramentada a fatura, professor, 4 a 0 então, não tem dúvida, né? 38 é, minutos. A gente percebe até pela expressão do treinador do, do Goianésia, né? Parece que ele já. Se contentou com o resultado, ele tem que agora se cuidar para não levar mais gols e aí complicar a classificação dele lá para frente, né, na questão de saldo de gols. Então é o que, é que a gente falou: teve a oportunidade, tem que fazer os gols, porque isso é fundamental. O Oroaçu, do começo ao fim, ao fim do jogo, ele não sofreu em nenhum momento, ou seja, ele foi superior à equipe do Goianésia do primeiro ao último minuto. Uma outra chance ali do Goiânia, mais de longe e tal, as chances mesmo do Oroaçu foram bem superiores e nas oportunidades que o, o Hugo teve, fez o gol, depois deu um passe magistral para o Daniel e eu acho que a equipe do Uruaçu começa excepcionalmente bem essa competição. É, falta para a equipe do Goianésia, João Vitor na cobrança, e o goleiro da equipe do Azulão teve dificuldade porque a bola... Parece que tocou em alguém na barreira, ainda quicou para dificultar ainda mais o grau. professor chegou nele. Uma bola quadrada. E ele jogou para além de fundo. É escanteio. É, defesa difícil, né? Porque ela quica no chão ali, o gramado um pouco regular. Quase, quase o Goianésia faz o seu gol. A equipe do Goianésia Esporte Clube no desespero. Vai perdendo pelo placar de 4 a 0. Bola na área. Defesa rebateu. Cruzara de novo, outra vez a defesa da equipe do Azulão fez o corte. É escanteio para a equipe do Goené Esporte Clube aqui pela ponta direita. Do lado direito do campo. Aí chegando de novo o jogador João Vitor para fazer a cobrança. Cobrou, segundo pau, a bola Ui. perigosa subiu o jogador da equipe do Goenésia. Subiu ah. desmarcado, né? É, até que tocou nela, só que ela parece que pegou meio na nuca dele, assim. Foi, sei lá, do outro lado, lateralmente. Não é nem tiro de meta, é lateral, lá do outro lado. Pegou alguém da equipe do Uruaçu, hein? Não, não. Ah. Foi, foi do Guilherme é lateral a favor da equipe do Uruaçu. é Lateral para a equipe do Azulão, lá na, no cantinho do campo, lá. Defesa do Azulão é algo, sim, de, de elogio, sim, né, professor? Tranquila, né? As bolas é. altas, beleza, as bolas baixas, da, jogou, saiu jogando quando... O outro sair jogando, quando não deu para sair jogando, deu chutão. É isso, é o beabá do futebol, professor. Além de ser uma, uma defesa muito forte fisicamente, montas tipo assim, uma, que tem qualidade, né? Todos os jogadores sabem jogar também com, com, com a bola nos pés, no, no, no dizer do futebol. E também a gente tem que dar o um, um elogio a, aos volantes, né? Ao Igor Henrique, que jogou muito bem, o próprio. Caio, que depois foi substituído, né? Ou seja, aquela proteção ao sistema defensivo foi muito bem feita. Olha aí, abraço para Célia Maria dos Santos. Sou de Formosa Goiás e sou na torcida pelo Azulão. O Azulão do Norte, né, Célia? Eu acho que sim, né? Com certeza. É, com certeza. Azulão do Norte! TV Azulão FC, Ursula! Lorena! Parabéns aqui para para esses garotos. Parabéns, meu filho Igor Henrique, estou aqui na torcida. Saudades. O Igor Henrique tá jogando, professor. É o volante, né? Volante. Aquele que deu o bonezinho no outro lá e sofreu a falta. É verdade. Bom Igor volante, bom Henrique, jogador. Número 5, né? É isso aí, foi a jogada bonita aqui. Obrigada, galera, ligada com a gente em tudo quanto é parte do Brasil. O tal de jogador de futebol é cigano mesmo, né? É. Só para você ver esses nossos registros aqui: a, a mãe, a namorada, né, o pai, o sogro, a avó, o amigo, né, de tudo quanto é parte do Brasil, né, manifestando apoio aqui aos seus, aos seus jogadores de futebol. Que saem pelo Brasil afora, tentando aí. O sonho, né, moto? sonho, realizar o sonho de se tornar. Olha a equipe do Azulão, chute dado, mascado, fraco, linha de fundo, torto, tiro de meta para a equipe do Goianésia. Ultrapassamos os 42 minutos do segundo tempo. O Azulão vence 4 a 0. Próximo jogo contra quem? Que dia, professor? Próxima sexta-feira, moto, nós teremos aqui no Estádio Municipal Ser Grande, né? O segundo jogo da competição contra a equipe do, do Holandia, Não, Bela Vistense, né? Lá de Bela Vista de Goiás, fica na região e, metropolitana de Goiás. E, e só concluindo essa questão do sonho, ainda bem que, graças a Deus, a, a estrutura do Roaçu, né? É uma estrutura que não deixa a desejar. Os meninos têm um bom alojamento, é, aqui é tranquilo, uma cidade, uma cidade tranquila. tranquila. Índice de criminalidade bem baixo, graças a Deus, né? Segurança então, isso, total. E... Tem um quartel da Polícia Militar, 18ª Regional da Polícia Militar, né, além do 14º Batalhão, 18ª Regional, já se preocupa muito com segurança, né? Justamente, os, os, os pais, os né. familiares, né? Exatamente. Então, então, o senhor falou um negócio muito importante que quase não é falado em transmissões de futebol. A questão segurança para dar até tranquilidade aos parentes, né? Do, do, dos, dos garotos que estão aqui atuando pela equipe do Açú Futebol Clube. Você vê, já teve a equipe Sub-20 há, há dois anos atrás, a Sub-17 o ano passado. Olha mas... o azulão chegando, pode ser! goleiro saiu e pegou. Essa deu para o Gabriel, professor. E tudo tranquilo, graças a Deus, né? Tem uma, uma diretoria que comparece em cima, né? Enfim, eu acho que é um, uma projeção muito grande para esses meninos que estão sendo vistos aí em todo o país, em todo o mundo, né? Quem sabe daqui surja... Um ou vários jogadores aí para as equipes profissionais no futuro bem próximo, porque eles estão chegando naquela idade limite, né, Mota? 20, 21 anos é a idade limite para se profissionalizar né, e continuar a carreira como atleta profissional. Abraço para o Douglas, alô Douglão, grande Mota, abraço professor Mauri, o meu brother Motinha, o bebê, o meu bebê, o Motinha. O Douglas está dizendo aqui que ele abandonou, né? Abandonou o Douglas. Ele me abandonou, vazou para a capital. É, o meu bebê tá, com certeza tá nos acompanhando lá da capital. Grande doglão, gente boa, faz parte da comissão técnica do Azulão também, né? É o doglão ganhando ou é o Douglas do SMT? Porque são dois jogadores. Ah, é, rapaz, é, não, tá certo aqui, é o Douglas do SMT, né? É o ganhando. Pelas, pelas declarações apaixonadas, <laughs> e é o Douglas do SMT. É, é o menino, gente fina toda a vida, eu né? Eu confundi. Tinha ligado duas vezes para mim aqui, mas como eu estou no ar, não tinha rede de atender, agora eu fui dar uma zoiada aqui. Tá aqui, ó. Estou aqui torcendo pelo time do Azulão, o Ilka, a mamãe tá na escuta, é a mãe, a, a, a linha, mãe do Wilka. Hoje não dá para entrar mais, né, professor? Hoje não entra mais, né? Já, já, não, não. Já Ele sei. marcou pênalti, Mota. Ah. Penalidade máxima! Um pênalti mesmo, me é, é, isso está tá de não, brincadeira. Um como se diz, né? <laughs> Tá de brincadeira. Tipo assim, para não desmotivar o time da casa, tá. Mas o Caíque o, o menino vai, vai buscar esse pênalti o Caíque, né? Penalidade máxima para a equipe do Goianese. Esporte Clube que perde por 4 a 1, 45 minutos. Já estamos nos acréscimos do jogo. Estádio Valdeir José de Oliveira. Quem se prepara lá é o Vamos ver identificar aqui a fera que vai para cobrança do escanteio. Pré-equipe do azulão, o Arthur Orienta ali, todo mundo pra tá fora da barreira, da, da área, tal. Né? Se invadiu, manda voltar, etc. O goleiro Mike está ali concentrado. Atenção! Gol! Gol do Goianésia, que diminui no Valdair José de Oliveira. E parece o número 5, Mora. Cobrança né? de penalidade máxima. Não, não, o não, Goianésia cinco, não. diminui. E com isso, nove. número 9. Vicente. Vicente é o nome dele. Bola na rede. 4 a 1 para a equipe do Azulão. Professor Maurício Soares, esse gol implica-se em quê, professor? A essa altura do campeonato? Nada. Campamento. Eu só quero que o Cristo depois passe o um replay do pênalti, se for possível, né? Porque eu não achei pênalti nem aqui, nem. Posso até reformular minha opinião depois de ver outras vezes, né? Mas, mota, nem você faria um pênalti desse, mota? É verdade, pênalti meio que um erro primário, <laughs> né, professor? só cercar, tranquilo e boa. Alô, Zé Antônio Chapolin, obrigado pela audiência, garota. Alô, também, sempre ligado com a gente. Já falei aqui, o brocador, né? sempre acompanhando a gente. Lá, Olha lá, aí, professor. Moto. Vamos ver, vamos ver. Tale coisa, foi lá, pedalão e de fundo. Ah, um joelho no joelho, tal coisa, professor. É, interpretação, né, professor? Ele interpretou, você interpretaria que não. Será que o Maurilei Rabelo dos Santos daria esse pênalti, professor? Ele mandava o cara desconfiar. Levanta. E o Edinaldo Lima? O Edinaldo marcar dois pênaltis. Ele falava assim: levanta daí, Carniça. Vamos pro jogo. <laughs> Ele olhar pro outro lado. Desse jeito. Olha a equipe do Goianese Sport Clube que tá. Não, já era. Cortou ali a defesa da equipe do Azulão. Fim de jogo. E apita o árbitro aos 47 minutos e 42 segundos. O jogador do Goianés foi lá reclamar. Professor, tá... Olha, recebeu amarelo. o cartão, de graça. Terminou o jogo. Recebeu... Professor, você não deu aquela falta ali. Tal. Que é o quê lá, meu Deus? Perde 4x1 em casa, mas enfim, né? A gente tem que respeitar o time do Goiané, que foi a campo tal, em casa, receber a equipe do Azulão do Norte, jogo leal, ninguém pode negar isso, né, professor? Vamos Verdade. nos enquadrar direitinho, professor? O Ruaçu venceu por 4x0, com mérito. Tarde inspirada aí do jogador Hugo, que fez três gols, e o Daniel, que fez o quarto gol. O azulão vence na estreia do campeonato. Goiano da segunda divisão, professor Maurício Soares faz o arremate final, professor, dessa primeira transmissão da TV Zona UFC em 2024, professor. Monta, o placar foi merecido. Primeiro ponto. Segundo, o Uruaçu jogou bem? Sim. Vai melhorar? Com certeza. Esse time tem menos de um mês de treinamento. Ele fez dois amistosos. Fez um amistoso contra Barro Alto e fez um amistoso aqui contra a equipe local. Ou seja, é uma equipe que está que em construção. Mas o que, que acontece? Primeira coisa, não deixar que esse placar empolgue essa meninada, igual a gente falou assim, o é é cabelo, é, ir para as pizzarias. Não, comemorar 24 horas. Quando você ganha, você comemora 24 horas. Quando você perde, você fica triste 24 horas. É aquela lei das 24 horas. E já se preparar para a próxima partida, que é na próxima sexta-feira. Não tem nada ganho, é? porque o que acontece? Os classificam quatro equipes. Temos que classificar em primeiro ou em segundo, já pensando nas, oito, nas quartas de finais, e já para chegar numa, numa semifinal. Ou seja, não, não pode. Ficar empolgado demais e não pode também deixar de reconhecer o mérito da vitória. Porque o placar foi elástico, o placar foi muito bom e o placar mostrou a capacidade de Uruaçu fora de casa. E a gente vai, o quê? Na próxima sexta-feira enfrentar a equipe de Bela Vista, Monta? Já sabendo um pouco das equipes, porque eles vão estar todas jogando hoje, a gente vai estar sabendo os resultados... E agora é o quê? Pôr a cabeça no lugar, ter tranquilidade, voltar, continuar o trabalho, continuar a evolução, para a gente chegar numa segunda fase bem, já pronta, o time já todo entrosado. Tem alguns jogadores que vão estrear semana que vem, com certeza, de ter o Gustavo, por exemplo, que é um grande jogador, no meio-campo. E agora é o quê? Valorizar esses meninos e prepará-los mentalmente. Principalmente o quem. O Hugo, que parece que é um menino que tem uma, uma boa cabeça, uma boa formação. E para quê? Para que não haja essa empolgação. Porque nessa idade, monta, a empolgação ela é, ela é perigosa. Tem que ter, assim, a, a, os. Comandantes né, ter a cabeça fria, a tranquilidade para poder estar tá administrando isso. Né? Justamente porque é, é, é só o primeiro jogo, ou seja, ainda tem toda uma caminhada, ainda tem mais seis partidas só nessa fase de classificação e a fase de classificação ela nos vai credenciar ao que a estar tá bem nas, nas quartas de finais porque se você classifica por exemplo em terceiro lugar, quarto lugar, às vezes vai ter que jogar fora contra o primeiro ou segundo do outro grupo, então já fica mais difícil. Então eu acho que é por aí mesmo. Tá de parabéns toda a comissão técnica e o Gilberto pelo pouco tempo que teve, já, já, a equipe já mostra uma cara, já tem uma defesa muito sólida. Isso é fundamental, Mota. Você ter uma defesa sólida, você não levar gols, né? Igual esse gol foi acidental, um pênalti aí que meio, meio que achado. Duvidoso. mas. Nós temos um atacante que vai definir o, o, os jogos, nós temos sistemas aí habilidosos, um meio de campo assim, que, que bem compactado. Esse, tem, esse time tem tudo para poder chegar né, professor? Justamente. Começamos você tivesse, bem. Você quase que respondeu a pergunta que eu faria a ti para a gente arrematar, né? Nesse pós-jogo aqui na TV Zulan FC. Se você tiver que destacar três pontos positivos nesse jogo de hoje. Assim, a olho nu aqui, a defesa sólida, né? elogiando durante a, a, a transmissão. Né? O, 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 o meio de campo ali, se não houve aquele toque de bola envolvente ali, para deixar o jogo bonito, né? pelo menos no quesito eficiência, tranquilo. E no ataque, lá, uma referência, lá, o cara mete três gols e deu passe para o quarto. Na série, superficialmente, assim, a grosso modo, às vezes dá de forma empolgada, o narrador tem que... poderia ser dessa, se encarar dessa forma. Mas para o senhor, mais experiente, tranquilo, cabeça, sandália da humildade, quais os três pontos positivos, os destaques desse jogo, nessa vitória 4x1 do Açú sobre o Goianésia? Moto, o, o, primeiro, o ponto que foi mais importante na minha, na minha visão desse jogo foi o equilíbrio da equipe durante todo o jogo. A equipe do Uruaçu não teve aqueles altos e baixos, que cinco minutos ruins, cinco minutos bons, não. Ele teve um equilíbrio. Lógico, a, a equipe do Goianésia, na minha opinião, ela não se condiz ao nome de Goianésia. Eu esperava uma equipe mais preparada para essa competição, porque, em momento nenhum, eles foram superiores, jogando em casa, jogando no seu domínio, no campo que você treina, você tinha que ter feito a equipe do Uruaçu sofrer um pouco mais. Então, esse equilíbrio é, foi fundamental. E o Uruaçu, o que aconteceu também? Teve as oportunidades e concluiu. Isso faz com que a equipe tenha tranquilidade no período todo do jogo. Uma coisa que o Uruaçu precisa se, se organizar um pouco, talvez, aí, o Mota, é nessa questão das substituições. Foi uma falha. É por exemplo, nós quase ficamos sem um jogador por um, um detalhe técnico que tem que ter alguém para estar tá lá orientando: olha, nós só temos mais uma substituição, ó, nós temos mais só um período de substituição. Mas, no geral, eu acho que a equipe começou super bem. Nós temos que mais elogiar, mas sempre ponderando. Porque, como diz, o, o, o elogio ele tem que ser consciente e equilibrado. Mas eu tenho certeza absoluta que a equipe do Uruaçu vai fazer uma grande competição esse ano. Está aí, professor Amauri de Soares, esse pós-jogo. Jogo em que o Azulão do Norte venceu o outro Azulão, o Duvalho, Goiané, Esporte Clube, Estádio Valdeira José, José de Oliveira. Ainda temos imagens aí ao vivo. A gente vê a atividade daqueles jogadores que não entraram para o jogo, né, professor? O que entraram é, só é, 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 é uma os que, parte? É os que terminaram o jogo, entraram já no segundo tempo isso. e aqueles que não entraram. Fazendo lá um trabalho lá bacana, né? a gente viu muito isso nas equipes profissionais né? e é bom que a gente. Traga isso para cá, né, professor? É, é um aprendizado. aprendizado. Tudo que a gente aprende com a equipe do profissional, né? isso aí é, é, é quase que um trabalho de regeneração para que aquele atleta que se preparou, que se concentrou para o jogo, concentrou para o jogo e às vezes não jogou, ali ele libera adrenalina, ele libera também a questão do condicionamento físico dele né, para se manter é, ativado. Eu, eu pessoalmente eu não gosto muito disso, não, moto. Fotos depois de vitória. Eu, eu, eu sempre fui contra, sabe? É, mas mas é... É, é, na, na fase de Instagram, na fase de WhatsApp, é, né? Tem que ser readaptured. Todos né? eles têm que adaptar. Meu time foi campeão goiano, eu pus todo mundo dando: embora, vambora, eu quero saber disso. Pois quem. é, e aí a gente aqui querendo divulgar os. os, os, os <laughs> divulgar, jogar no, nos nossos canais de comunicação. Mas cadê a foto do Ruaçu campeão do, do, da, da Copa Metropolitana, campeão da Copa Goiás? É o professor Maruí de lá que está marrando, aí xinga tudinho. Professor. <laughs> Verdade. Eu falo, em 15 minutos eu quero todo mundo dentro do ônibus. E não quero é. ver ninguém postando é nada faz. em lugar, e você não vê, rapaz. É. Mas é, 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 é uma maneira, né? Uma maneira de trabalhar e tal, a gente, a gente respeita. Mas essa garotada aí, tomara que, que comemorem e tal, né? Mas o que você falou, né? Até 24 horas pode comemorar, e depois já é hora de deixar a poeira baixar e já começar a pensar no próximo jogo contra o time do Bela Vista, né? É, Bela Vista. Bela Vistense, na próxima sexta-feira, em Uruaçu, no estádio. Municipal Serra Grande. Um abraço aqui para o meu amigo Taroba, presidente do, da Associação Encontreiros, né? é, acompanhando a gente. Valeu, Tarobão, acompanhou a transmissão nossa aqui. Nosso amigo Júnior Caetano, lá da, da Caetano Transportes, né? abração aí. Meu amigo René, alô René, corintiano e torcedor do Azulão, do Azulão que vai sempre ganhando torcedores novos aí. O meu amigo tá aqui, rapaz, mensagem aqui, Monte Verdinho aqui, não dei conta de falar o nome de todo mundo não. Alô Baé, Raul Leito Rosário aí na Ótica Baé, grande artilheiro aqui da cidade do Iruaçu. Me fez lembrar você hoje aqui viu, Baé, na época que marcava muitos gols aí com as, com as camisas dos times os quais apresentava aqui na cidade do Iruaçu, o Hugo foi o nome do jogo hoje. É isso aí. Professor, então vamos embora, né? Fechar aqui os nossos trabalhos por hoje. Primeira transmissão, meio que enferrujada ainda, na fase de aquecimento. Da, da, da mesma maneira que os jogadores estão meio que. Quantas transmissões inibidos. você lembra? Eu vou recontar depois, eu sou mais de 50. Transmissões. E Som uma coisa te eu te transição. falo: nós não somos pé frio, porque nós temos maior número de vitórias. No mínimo, no mínimo, umas 45 vitórias. O é importante você falar é, se hoje eu vi no, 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 no jornal, acho que está até no Jornal Popular aqui, o Jornal Popular hoje aqui trouxe, está na nossa mesa aqui, ó. Hum. Ele trouxe aqui uma matéria com, com o, o Gustavo 25, artilheiro. Tu hum. trouxe para esse jornal para te presentear aqui, professor. A gente sabe achei... mais é. do artilheiro, né, do Gustavo 25, jogador do Goiânia, que meteu o gol do empate contra o Goiás né, e foi para os pênaltis, depois da cavadinha lá do, do jogador do, goianese, do, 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 do Goiânia, do Goiânia, que o Tadeu apelou. O maluquinho lá. O maluquinho, né? exatamente. E trouxe uma, trouxe uma matéria também no Roda Pé sobre o, o Cristiano Ronaldo, hum. que já conseguiu 800... 800, o primeiro jogador a conseguir 800 vitórias na carreira. Aí pelo Sporting, eu não estou achando a parte, hein? pelo Sporting, Real pelo, Madrid, pelo Real Madrid, pelo time lá Marches da Marchas, lá do, da Zarábia para lá, 800 vitórias. Então nós estamos aqui ao longo da sua carreira, né? Ao longo desses mais de 50 jogos, mais de 50 transmissões, com certeza bem mais vitórias do que empates e derrotas, professor. Não, e, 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 Isso e... é bom. E o Cristiano Ronaldo é impressionante. Ele tem mais seguidores, Mota, do que todos os outros jogadores juntos. É, Olha aí. Diz que uma transmissão, diz que uma transmissão sociais. dele na, no Instagram dele daria uma audiência maior do que todas as transmissões numa Copa do Mundo de todas as televisões do mundo. E com certeza ele não compra seguidores, né, professor? Igual é. muita gente faz esse vangloria. Ah, eu tenho não sei quantos. Para que o cara comprar seguidor? Né? Se naturalmente, aquilo já vai acontecendo. Né? Nós estamos falando, falando aqui do Cristiano Ronaldo nesse <laughs> final aqui, só para... E, e, e será se a família do Hugo começar a seguir a gente, aí, nós vamos ter 3 mil daqui, já com tem 3 mil, né? Com vai certeza. ter mais uns, uns 400 aí, porque vai ter parente lá. A Deus família mim. do Hugo hoje foi a campeã Tem que aqui. seguir a TV Azulão aí. Isso. Ó. Nós não vamos começar a falar mal, mano. Nós vamos começar é a xingar eu. vocês nas transmissões aí. o Professor, vamos embora? Agradecer o Christian Ribeiro aqui, que nos proporciona aqui esse Fantástico. momento bacana. Olha que bacana TV, olha... Como é que eu sou bonito? Olha, rapaz. Moto eu, eu, assim. eu não posso falar, não. Você, você, <laughs> nós... Quando é no rádio, você fala que é bonito, o cara fica, será? Que é? Agora que não tem jeito. Você fala que é bonito, ah, não é isso tudo, não. Pelo menos, é, é? uma coisa que eu falo, mota tem é. Tem que ser é, né? Essas 50 transmissões, é, só para finalizar a minha parte, cara, ah, foram 50 transmissões, né? O Christian pode conferir para nós. Feita. Diz, né? feitas com muito, muito carinho, muito, com muita resenha, fizemos muitos amigos assim, muitas pessoas de fora e mesmo sendo nós torcedores da equipe do Azulão, fanáticos, né, Mota, a gente a ah. gente tentou ser o Desde mais época... imparcial possível. Sim. Ah, ah, e sim, a gente tem conquistado essa audiência, eu acho que justamente por isso, por essa forma tranquila de estar passando as informações, passando é, tudo o que acontece nos jogos do Azulão, desde o sub 20, desde os amistosos, o sub 17, o profissional, e a gente espera continuar passando para vocês esse recado aí de que o esporte é sem dúvida nenhuma uma das melhores formas da gente é, agregar valores a essa garotada. Sem dúvida a gente acompanha sempre aí as, as transmissões dos outros canais aí da, da própria TV. FGF, enfim... Né? Tem uma tal TV casé que está sendo campeoníssima na é. audiência, né? Os, os caras estão explodindo o trabalho. E muito você viu bem como feito, é que ele começou? Um simples igual a gente. Foi. Então, assim, é um trabalho muito bacana. A gente deve se inspirar nesse tipo de coisa, né? Nessas, nessas situações aí. Né? Se vamos chegar a crescer mais do que está, é uma outra situação. Mas a gente tem, tem a certeza de que está procurando dar o melhor. A gente se concentra, a gente se prepara, a gente... Né? É, até na hora da refeição a gente se organiza, pô, na hora da transmissão lá, se, se der algum desarranjo lá, fica complicado. Então a gente tem que é, é, saber também administrar esse tipo de coisa. Enfim, então abraço ao Cristo aqui, abraço ao Zé Neto. O que foi que o Zé Neto estava meio, meio que. Acho que foi que fugiu um lance de lá do bandeirinha lá, aparece ou da substituição. Ele estava falando: não, vou. a próxima eu vou. Ah, sim, mais. É, Acho que foi se isso. cobrando. Isso é vontade de acertar sempre. Primeiro gol, Primeiro gol né? Ah, ah, e ah, sim, é, na hora da comemoração já focou o meio de campo. É. Então às vezes ali o cara fica até empolgado quando é câmera barra torcedor, ele é. empolga um pouquinho. É. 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 Olha aí a confusão, né, da relação a camisa, a cor da camisa, né? Então é isso, essa vontade de acertar, é admitir que errou e, e pedir desculpas aqui com certeza vai acertar muito mais, o professor falava aqui, que nós tiver mais vitórias do que derrotas e empates, com certeza o nosso amigo Zé vai acertar muito mais, infinitamente mais do que propriamente errado. Professor, as suas considerações finais? Convocar a torcida do Uruaçu para sexta-feira que vem, né, Mota? Às 15h30 no Serra Grande, mais uma vitória da equipe do Uruaçu levaria a seis pontos, já começaria a encaminhar a classificação, temos mais uma semana de trabalho e que tem uma viagem de volta que é a cidade de Uruaçu é só uma, uma hora e 15 minutos, mais ou menos, de Goiânese até a cidade de Uruaçu, logo, logo essa meninada já vai estar aqui na cidade descansando para o próximo confronto. Parabéns ao Gilberto e toda a comissão técnica. Você vai fazer um churrasco, acende a churrasqueira, o fogo está meio assim, tal, tem mais fumaça do que labareda. Né? Aí depois a labareda vai aumentando, a fumaça vai, vai acabando. É assim, início um trabalho, início do é. campeonato, né, professor? Então começa assim, meio desconfiante. Tenho certeza que o pessoal que, que tinha dúvida, tal, ah, Uruaçu foi o último a se formar. Né, deixou eu, eu, eu ouvi um testemunho na, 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 ontem, lá no estádio Serra Grande à Tarde, que eu fui para ver o, o, o treino final, mas ele tinha sido de manhã o né, erro de comunicação. E alguém falou assim: ah, deixou para formar o time, depois todo mundo formou. Pegou tipo assim, o resto o resto que tinha o Aço trouxe. Eu fiquei assim, mas será? Isso? Eu dormi com, com esse pensamento aqui e vinha com esse pensamento negativo. Agora, depois do que eu vi aqui, sem empolgação, eu vi que ele não vai passar vergonha no campeonato. A gente vai fazer uma boa campanha, você vai ser campeão uma outra coisa, chegar é, no tá. final outra coisa. Mas que a gente vai fazer uma boa campanha nessa primeira fase, eu tenho certeza que sim. E o time está no caminho certo. O Gilberto é um cara inteligente. O Gilberto está enjoado para jogar bola. Ele fica só trabalhando de maestra ali, né? Toca aqui, corre ali. Ele mesmo fica quietinho, né? Nós fizemos uma missão lá, foi segunda-feira contra o pós-50. Eu tive que dar umas broncas no Gilberto. Olha né? aí. É? Mas como treinador, um cara super educado, nos atende, Ele atende bem a imprensa. Né? Ele não tem. Se ele tiver com raiva, se ele tiver contrariado Não tem coisa, estrelismo. Não, não tem estrelismo. Isso é muito importante, né? No, no comandante, muito importante. A gente torce. Conversando com o prefeito Valmésio essa semana, ele falou: não, nós tinha vai ser pés no chão esse campeonato, sem, muita, sem muitas louvores. E locuras. aí que vem a surpresa, né? Exatamente. O, vamos, o treinador caseiro mesmo, Gilberto, aí, vamos dar oportunidade para ele. Tomara! Dizem que da, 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 dos estrumes é que surgem as flores. É. Então, acho que é por aí. Professor? Valeu. Um abraço, Mota. Obrigadão. Até, Até a, a próxima. próxima. TV Azulão FC. Aqui, o Futebol Clube sempre joga